Boa noite. Damos início à audiência pública sobre as questões da dependência química em nossa cidade de Taubaté, com a bênção de Deus e proteção de São Francisco das Chagas. Convidamos, então, a compor a mesa conosco o senhor professor mestre Odir Catanhede Guarnieri, pesquisador do NUPES, Núcleo de Pesquisas Econômicos Sociais da Universidade de Taubaté. Senhora Amanda de Alcântara do Nascimento, psicóloga. Professora Márcia Elisa Godoy dos Santos, representando a professora Edna Chamon, secretária de Educação do município. Convidamos o jovem Vitor Hugo Damião de Souza, representante do Grêmio Estudantil da Escola Professor Álvaro Ortiz. Capitão PM Pereira, comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar, representando o Tenente Coronel Marcos Renato. Senhora Ana Regina Gama, assistente social, representando o Colegiado dos Organismos e Pastorais Sociais da Igreja Católica. PM Reinaldo Galdino, presidente da Coalizão Comunitária Antidrogas e também do COMAD. Senhora Tatiana Amaral Miranda, gerente da área administrativa da Secretaria Municipal de Saúde. Agradecemos também a presença do senhor José Dinalo, coordenador diocesano da Pastoral Carcerária, representando Dom Wilson, bispo diocesano. A Pamela Santos, coordenadora diocesana da Pastoral da Juventude. O senhor Eduardo Sene Cunha, gestor administrativo do Instituto Danilo Reis. Senhora Marise Moutela, assistente social responsável técnica da comunidade terapêutica Ágape. Carlos Eduardo Barbosa, assessor parlamentar, representando o deputado Davi Zaia. Esse nosso encontro será dedicado a discutirmos os assuntos relacionados à dependência química no nosso município de Taubaté. Em conjunto com a Coalizão Comunitária Antidrogas de Taubaté, solicitei ao reitor da Unital, professor doutor José Rui Camargo, que fizesse essa parceria da universidade com a Coalizão para a realização dessa pesquisa. Sendo assim, a programação da nossa audiência será a seguinte. O Núcleo de Pesquisas Econômicos Sociais, NUPES, que foi então a ele solicitado pelo reitor a realização da pesquisa, apresentará, por meio do professor mestre Odir Guarnieri, a pesquisa realizada em nosso município sobre o consumo de substâncias químicas em nossa cidade. Em seguida, teremos a psicóloga Amanda Alcântara do Nascimento falando sobre os reflexos da dependência química na nossa sociedade. Posteriormente, abriremos a fala para aqueles componentes da mesa que assim desejarem se manifestar. Também abriremos para perguntas a todos os presentes que podem ser feitas por papel e no caso daqueles que queiram fazer uso da tribuna, vocês podem também manifestar esse desejo. A Mariana, pedi para mostrar, tem aqui a Kênia também, pode levantar, Kênia, para o pessoal te ver. E a Lúcia, que trabalham conosco e estão à disposição para receber essas perguntas. Já distribuiu a Filipeta? Vai distribuir? Então, a gente vai estar distribuindo as filipetas para pergunta. Caso alguém queira fazer uso da tribuna, também será cedido o espaço. A nossa meta é realizar essa audiência em 2 horas. Então, como agora nós temos o horário, a gente começou 19h30, então pretendemos finalizar os trabalhos até as 21h30. Nosso objetivo, assim, é realmente conduzir de uma forma satisfatória
de forma que todos possam acompanhar o início, o meio e o final do nosso trabalho aqui desenvolvido. Então, eu passo a palavra agora ao professor mestre Odir Guarnieri, que falará a respeito da pesquisa realizada pelo NUPES. Ele apresentará, então, os dados para a gente. Pode usar lá, professor. Bom, boa noite a todos. Gostaria de agradecer essa oportunidade. É uma oportunidade ímpar para a minha pessoa. Faço pesquisas na Universidade de Taubaté. Ainda que não seja de total área do meu conhecimento, foi uma oportunidade para entender melhor essa questão, né? Agradecer ao professor José Rui, professor Pelógia, pró-reitor de extensão, professor José Rui, professor Reitor, professor Laureano, que é do NUPES, e estou aqui representando a todos para atender essa demanda. Então, vamos começar vamos apresentar alguns dados, tá? O nosso foco foi fazer um levantamento quantitativo dessa situação na cidade de Taubaté, tá certo? Então, não é pretensão nossa em nenhum momento esgotar o assunto. Acredito mais do que nunca agora de que para esgotarmos esse assunto demandaremos muitos esforços, né? Então, esse relatório é sobre a dependência química, foi feita pelo NUPES com o apoio da ACIT e da FAPET. Tá certo? Que são a CIT, Associação Comercial Industrial de Taubaté, e a FAPET, um órgão da Universidade de Taubaté, e o NUPES, também um órgão da Universidade de Taubaté. Qual foi o objetivo do nosso relatório? Foi levantar dados quantitativos, né, sobre a questão da dependência química no município de Taubaté, atendendo a ONG Coalizão Comunitária e a vereadora Poliana Gama. A metodologia que foi utilizada para fazer esse levantamento estatístico foi a seguinte. Nós entrevistamos 387 pessoas na zona urbana e na zona rural de Taubaté. Taubaté compõe hoje aproximadamente 290 mil habitantes. Essas entrevistas aconteceram no mês de junho e julho. Estão circunspectas a esse período. Esse levantamento, ele possui uma margem de erro de 5 pontos percentuais, situando-se dentro de 95% de intervalo de confiança. Isso confere um grau estatístico significativo. E o tratamento dos dados foram todos eles lançados num software que chama Sphinx, tá certo? Para que possamos fazer todas as análises, tabelas e cruzamentos de dados. Vamos começar, então, com o perfil da amostra, né? Aqui nós vamos tentar mostrar para vocês, através dessa tabela, que nós entrevistamos, por exemplo, 23 pessoas situadas ou que têm moradia fixada no centro, compondo 5,9% da amostra total. E assim sucessivamente com todos os bairros. O Água Quente, Alto São João, Alto São Pedro, Areão, Barranco, Belém, entre outros. Distrito Quiririm, zona rural. Por que que é importante expor essa tabela? Porque essa tabela traz para a gente a estratificação correta do número de habitantes que há em cada área da cidade de Taubaté. Ou seja, eu não posso criar uma pesquisa em que eu vá perguntar, dentro dos 387 entrevistados, eu tenho 100 entrevistados da Independência e o resto diluído nos outros bairros. Eu tenho que manter uma proporcionalidade correta do número de habitantes em relação à região de cada sub-região ou de cada bairro da nossa cidade. Então, essa tabela é de suma importância para que os senhores entendam que a população ela foi estratificada geograficamente, tá certo? Depois, fizemos uma estratificação por sexo,
né? Ou por gênero, vamos colocar dessa forma, feminino, foram entrevistadas 54% da amostra foi de mulheres, 46% de homens. Tem uma estratificação também segundo o grau de escolaridade, fundamental, médio, superior, pós-graduado, outros, faixa etária. Então, tudo isso é o grande panorama da cidade de Taubaté. Ou seja, num pequeno universo de 387 pessoas, nós fizemos uma reprodução do universo da população de Taubaté. Então, vamos aos resultados. Algumas perguntas principais foram feitas, eu não sei se os senhores conseguem ver aí, mas vamos explicá-los, né? A primeira pergunta foi, há consumos de drogas habitualmente em sua residência? Né? Disseram sim 46,8% das pessoas e disseram não 53,2% das pessoas. Isso, para mim, foi uma grande surpresa. Isso quer dizer que 46% das pessoas falam que há algum consumo de droga na sua residência. Temos que considerar e deixar claro que aqui estão, nesse cômputo, estão as drogas lícitas, quais sejam álcool e cigarro, dentre as outras ilícitas. Ou seja, aqui nós temos todas elencadas. Quais são os tipos de drogas mais consumidos, então, em sua casa? Cigarro, né, e bebida ganharam disparadamente, né? Então, você tem bebida alcoólica, 65%. Cigarro, 59,7%. E aí vem maconha, solvente, cocaína, LSD, êxtase e outras, né? Na próxima tabela, nós vamos ver o seguinte, que nós mudamos a pergunta. A pergunta foi diferente, foi o seguinte, em sua família há pessoa que é usuária de droga? Ou seja, o entrevistado acaba de dizer o seguinte, não é na minha casa, é na minha família. E aí o conceito geral de família é, eu tenho um primo distante, então ele fica mais tranquilo, mais, com menos defesa de fazer uma resposta mais autêntica. E aí nós vamos observar as diferenças, né? Sim, o sim pulou para 65% e o não para 34%. Há uma diferença muito grande em relação à tabela anterior. Os tipos de drogas. Eu gostaria que pudesse voltar um slide para que os senhores pudessem focalizar uma grande diferença. Quando nós perguntamos, habitualmente em sua residência há o consumo, nós temos ali, ó, 59% de cigarro e 65% de bebidas, ok? Quando nós mudamos a pergunta, olha o que acontece. Cigarro cai para 32%. Bebida, 35%. Olhem por seus olhos que a maconha sobe para 18,8%. Ou seja, na questão anterior, somente 8% afirmavam que havia esse consumo. E aí, quando você faz a pergunta, olha, não é na sua casa, é na sua família, sobe mais 10%. A cocaína, de 1,1%, começa a aparecer com 7,5%. Há um acréscimo. Todas elas têm essa tendência de acréscimo quando nós mudamos essa pergunta. Vamos mais uma para frente. E aí começamos a pensar em estruturar como atender as necessidades de quem já está no vício, né? Então sim, ou seja, daqueles que responderam sim, o usuário recebe algum cuidado para largar a droga? Apenas 24% disseram que sim. 73% das pessoas disseram que não. De quem falou sim, nós perguntamos, tudo bem, e aí, como é que ele recebe? De que forma que ele recebe? E aí nós temos a outra tabela ali. Nós temos que 9% declararam posto de saúde, 19% médicos particulares, 43% clínicas, 3,8% AA, 3,8% grupos de ajuda e 11,7% entidades religiosas, né? Nós percebemos aí que elas têm um papel importante e significativo nesse apoio ao usuário, né?
em que pese percentualmente, ela está muito mais citada, por exemplo, que o posto de saúde, a entidade religiosa, né? Foi um dado novo, né? Foi um dado que me chamou a atenção. Indo um pouco mais para frente, há no seu bairro ações de prevenção ao consumo de drogas? 14% entende que sim. E 85% entende que não. Né? E aí, fomos um pouquinho mais para frente. Tá bom. Qual organização social que consegue fazer isso? Foram 14% escola, 40% templo religioso, que vem corroborar a tabela anterior que nós tínhamos falado, tá certo? 7,8% posto de saúde, está em linha com a tabela anterior. Alcoólicos Anônimos sobe na percepção deles, então é uma entidade que tem visibilidade e tem feito trabalho, tá certo? Na opinião das pessoas, ou seja, dessas 387 respondentes que nós elencamos na cidade, entrevistamos na cidade. E só para ficar claro, qual foi o método usado para método de contato com essas pessoas? Foi o que nós chamamos de intercept. Você vai abordando as pessoas em alguns pontos chaves da cidade que nós determinamos, onde entende-se que há uma grande circulação de pessoas, mas não somente em número, como também respeitando a estratificação da cidade de Taubaté. Então, para que os senhores entendam, no final da pesquisa, nós temos que, às vezes, é declinado o entrevistado. Porque, veja bem, se eu entrevistei 55% de pessoas, de pessoas do sexo feminino ou do gênero feminino, e Taubaté possui 57%, eu não posso mais escolher opinião do sexo feminino, vou ter que direcionar para o masculino para respeitar novamente a proporcionalidade da cidade de Taubaté. Voltando aqui à nossa tabela, você já presenciou o uso de drogas? Olha só, sim, 75%, não, 25%. Ou seja, as pessoas presentes, em que pese, também foi algo que me chamou a atenção, estava comentando isso anteriormente, a abertura da sessão. A droga, eu entendi na oportunidade desse trabalho, e me foi boa, eu acho que toda oportunidade de trabalho é bom para a gente tirar um aprendizado, que ela é um problema presente na sociedade, é um problema que a sociedade tem que enfrentar com coragem, não é um problema de solução única, são vários fatores, mas ela está escondida. As pessoas não falam, as pessoas veem, sabem, mas o problema não é, talvez, explicitado como deveria. Então, fica aqui uma recomendação de que, se os órgãos envolvidos pudessem colocar como fator de conscientização, fator de diálogo com a sociedade, eu acho que é um caminho positivo, produtivo, para um enfrentamento sério dessa questão. Então, em que local que eles observaram o uso de droga? Bairros, 41%. Em segundo lugar, 13%, praças, locais abertos. O que me chamou a atenção, olha, shoppings e bares, 7%. Se somar os dois, dão 14% das pessoas, dizem que viram drogas dentro do shopping ou em bar. Né? Casas noturnas, 5%. Festas e shows, 1%. Escolas e universidades, 4,6%. Então, o que dá para entender é que elas estão em todos os espaços públicos, né? Não podemos pensar que ela não está porque nós não vemos. É isso que eu acho que me chamou a atenção. E aí vem mais uma lauda, já saindo dos resultados, que fala sobre a aprovação do projeto de lei proposto pela Assembleia Legislativa, que pede para proibir a exposição de alguns itens nas embalagens, pontos de vendas, padarias, bares, lanchonetes. Principalmente aqui, eu acho que dos itens ou de drogas lícitas, que são permitidas a propaganda, a comercialização, quais sejam o tabaco e o álcool. Né? 85,5% dos respondentes falaram que são favoráveis. Né? Apenas 14% disseram que são contrários. Né? Então, a população, dá para perceber que se você colocar essa questão de uma forma séria, lógica, ordenada, vocês
ou nós todos teremos o apoio da população. A população é sensível a esta causa. Na opinião deles, qual seria a solução para evitar ações criminosas como o tráfico de drogas? Então, nós temos lá o maior investimento em operações policiais, 35% das pessoas. Educação nas escolas sobre todos os aspectos da droga, 66% das pessoas. Conscientização dos consumidores de que sem demanda não há oferta, 34%. E outros, 8%. Então, veja que o apontamento maior foi sobre a educação na escola. Ou seja, temos que tornar o diálogo aberto ao jovem, né? Temos que abrir esse diálogo com ele. Temos que criar mecanismo de conversar com ele, né? Isso, no meu entender, é essencial para que se comece a abordar essa questão de uma forma a mostrar para o cidadão quais são os efeitos nocivos que ela pode causá-lo no futuro. Você concorda, aí uma outra questão que foi colocada e pedido para nós perguntássemos. Você concorda que os bares no seu bairro fechem às 23 horas? Bom, de acordo com os dados levantados, 72% disseram que sim e apenas 27% disseram que não. Certo? Bom, esses seriam os dados, essa é a equipe que elaborou o trabalho, estou aqui apenas e tão somente representando o mérito desse trabalho, dessa equipe como um todo, tá certo? E agradeço a atenção de vocês, procurei ser breve, há um extenso material produzido, um relatório completo, e quem quiser, nós estamos à disposição lá no Núcleo de Pesquisas Econômicas e Sociais para fornecer um material por completo, para quem precisar ou houver interesse. Assim, eu agradeço a oportunidade, agradeço a vereadora Poliana por nos dar essa oportunidade no espaço público e abordar essa questão que cada vez mais convenço de que tem que haver uma postura forte da sociedade, pois eu, apesar de ter pouco conhecimento por ela, entendo que é muito nociva a todos nós, mesmo que não tenhamos ninguém próximo de nós sofrendo desse problema. Mas ele é, da forma que foi colocado, perdão, ele já é um problema da sociedade. Não tem como dizer, não é um problema meu, o problema é seu. Não existe mais isso. Não existe. Quando 75% das pessoas falam, eu tenho consumo de drogas, eu vi as drogas, você tem que parar para analisar com cuidado o que é que está e aonde que ela está. Obrigado e qualquer dúvida estamos à disposição. Eu passo a palavra agora à psicóloga Amanda de Alcântara do Nascimento, que iniciará os comentários a respeito da pesquisa. É importante ressaltar mais uma vez que nós solicitamos ao professor Osdir que apresentasse os dados principais que foram levantados com a pesquisa. Então, há outras questões, outros dados, e nós nos comprometemos, aqueles que se interessarem, de compartilhar com vocês a pesquisa no inteiro teor. É só nos encaminhar um e-mail que nós enviamos a pesquisa. Por favor, Amanda. Obrigada. Boa noite a todos. Obrigada pelo convite, Poliana, obrigada a todos por estarem aqui nesta noite. Essa pesquisa muito pertinente, né? Essa questão da dependência química, ela não se restringe só à nossa cidade de Taubaté, né? Mas no Brasil como um todo, no país como um todo, né? Como nós podemos ver aqui, a questão da dependência química em maioria dos lares, quer lícitas ou ilícitas, a questão da droga, o uso de droga, ele está muito presente, né? Nós temos que parar um pouco para avaliar em que nós, o que, que nós estamos colocando, né, dentro dos nossos lares. Porque o jovem, pelo que eu tenho percebido, ele tem sido muito, muito influenciado, né, nesse mundo, nessa procura e nessa oferta. O marketing,
né, na questão de bebidas, cigarro, o próprio grupo onde ele fica muitas das vezes inserido, ele faz um marketing, ele chama este jovem para o consumo, principalmente do álcool. Né? Nós temos aí uma grande gama de adolescentes tendo overdose por bebidas alcoólicas, por lança-perfume, por um uso exagerado, misturado anfetaminas com álcool. Então, isso é muito grave. Né? Isso, como eu falei, não se restringe só a Taubaté. Claro que quando a gente fala em questão de dependência química, a gente já imagina o usuário de crack marginalizado na rua, roubando, matando para consumir o crack. Ou a cocaína, né, digamos assim. Mas nós temos que perceber que o crack não é a única droga que leva à dependência química. Né? Começa-se sempre com álcool ou com a dita, como eles falam, a maconha, que eles falam que é uma droga um pouco mais leve, mas ela não é. O álcool e a maconha são as dependências maiores que nós temos aqui na cidade, tanto na cidade quanto a nível país, nível Brasil. Quando a gente recebe em consultório e nas próprias clínicas de recuperação, todo mundo começa sempre pela maconha ou pela bebida. E o jovem, ele é muito atraído pela bebida, né? Então, nós temos assim que perceber qual a influência que esses adultos e as políticas públicas estão tendo nesse sentido. Quando a gente olha para a TV, os comerciais são sempre chamadas, né, de bebidas. Esses dias eu estava até comentando num programa de rádio que esta cerveja, né, eu não sei nem se eu posso falar aqui o nome, mas me chamou muita atenção como eles colocaram o nome, né, proibida. Você quer algo mais prazeroso e gostoso para um adolescente, algo que seja proibido, né? Então, nos outdoors, nas casas de festas, nos bares que nós encontramos em todo o bairro que nós temos, é sempre uma placa chamando a atenção desse adolescente para aquilo que é gostoso, para aquilo que é proibido. Então, é sempre muito assim, vem, né? Vem que aquilo que eu vou te oferecer é muito mais gostoso e prazeroso porque é proibido, né? E claro que assim, tudo começa com uma pequena dose, porque ninguém admite o alcoolismo. Quando você vai olhar para as casas, né, muitas das vezes os pais não entendem a questão da prevenção, né? Então, não, deixa ele tomar aqui em casa, porque aqui em casa pode, né? E quando você vê os pais estão tomando engradados e engradados de álcool, de e tabaco também, eles consomem bastante. Então, quando nós olhamos para esta pesquisa, o consumo dentro dos lares de álcool e tabaco é muito grande. Né? Me chamou muita atenção porque indifere da questão socioeconômica. Ela está em todos os lares e principalmente também, né, eu pude perceber aqui que pessoas que recebem remuneração acima de R$3.000, quanto mais se ganha, mais faz consumo das drogas lícitas e da maconha. Isso me chamou muito a atenção, porque a maconha, ela é considerada, né, no dito popular, como leve, natural. E nós sabemos que não tem nada de leve, porque ela é um problema da sociedade, ela causa dependência, quer psíquica, quer física. A dependência química, eu acho que nós podemos trabalhar muito e nós temos muito a oferecer. Eu percebi aqui também na escola, né? Eu tenho dado palestra em algumas escolas sobre prevenção e os jovens, eles não entendem absolutamente nada do que significa dependência química. Quando a gente vai levar algum tema para os adolescentes nas escolas, eles... Quando eu falo, olha, você entende o que é dependência química? Não... Não sei o que é dependência química, porque para eles ainda está tudo muito no oba-oba, ainda está tudo muito no prazeroso, né? E quando nós vamos falar com os adolescentes, que a gente vai falar sobre essas questões que foram colocadas aqui, né? Se no seu lar existe o consumo de drogas, maioria deles vai falar, não, mas o meu pai, minha mãe, minha avó, os meus irmãos, todos os finais de semana tem muita festa, tem muita bebida e tudo pode. Né? E nós temos que trabalhar muito forte na questão prevenção. Né? Foi colocado aqui, né, na pesquisa, que é a questão de educação nas escolas, conscientização de um movimento, de uma chamada de poderes públicos, políticas públicas que estejam atentas para essa questão da prevenção. Porque quanto mais eu conseguir prevenir esse adolescente de iniciar um uso, quer lícito ou ilícito, menos eu vou ter que ter equipamentos para internação.
Né? Eu, Amanda, psicóloga, sou a favor de comunidades terapêuticas, porque eu vejo que qualquer cidade, qualquer país, nós temos que trabalhar com diversos equipamentos, porque tem pessoas que são consideradas, que já estão na questão dependência, já está crônico a questão do uso, que vão se adequar melhor a tratamentos em comunidades terapêuticas, em clínicas. Tem pacientes que vão se adequar melhor em hospitais dias, tem pacientes que vão ter um bom, aderir bem ao consultório, enfim, eu vejo que na cidade nós temos que ter um equipamento que vai abranger a todas as pessoas, né? O indivíduo, cada um é um, nós não podemos tratar um, generalizar, não, mas se coube para um, vai caber para outro, não podemos olhar desta forma, né? A questão da prevenção, ela tem que ser muito forte, ela precisa de um empenho de todos nós, né, que estamos aí investindo nessa causa da questão dependência química. Se nós conseguirmos dar conscientização a essas famílias nas escolas, muitos dos jovens, eles têm consciência de onde a droga vai levar. Mas como ainda ele não teve muitas perdas, como ele não teve muito prejuízo, ele não entende, né, que isso é perigoso para ele. E porque em todos os lares se tem muita bebida e em segundo lugar ficou a maconha. Então, o álcool e o tabaco são muito fortes dentro dos lares e o que isso também é muito prejudicial, porque ninguém quer ser alcoolista, né? Ninguém nasce querendo ser dependente químico, mas isso começa na adolescência. E nós precisamos pensar em questão de prevenção também de todos os quadros de comorbidades, de doenças mentais que acabam acontecendo com esses adolescentes com o uso precoce de qualquer uma dessas drogas, né? Então, quando nós vamos olhar, por exemplo, para Taubaté, eu desconheço alguma clínica ou alguma comunidade que tenha um trabalho para adolescentes que já estão num quadro de dependência química, né? Por exemplo, da maconha. Quando eu tenho uma experiência em ter muitos adolescentes com uso crônico de maconha. E eu não conheço na cidade alguma ferramenta para internação. Porque quando as pessoas vêm pedir ajuda, é porque ela já considera que ela está num quadro onde ela perdeu o controle, né? Então, nós precisamos olhar para isso. Mas, para que isso não aconteça, precisamos ter e manter uma política pública na cidade de prevenção, nas escolas, nas praças. O que me chamou bastante a atenção foi a questão dos templos religiosos em todos os bairros, né? Que tem aí um grande trabalho. Eu acabo acompanhando um pouco esses templos religiosos, que eles vêm muito forte com essa questão da dependência química, porque dentro dos templos religiosos há muitas pessoas que foram, que estão em recuperação dessa questão de álcool ou drogas. Eu fiquei também um pouco, avaliei um pouco essa questão de que poucos usam o recurso público, né? Então, é algo para a gente pensar, o que está acontecendo, né? Porque eles acabam recorrendo pouco a postos de saúde, às ferramentas de públicas que nós temos. E quando a gente vai olhar para a pesquisa, mais de 50%, 70%, eu não me recordo bem que eu dei uma lida, acho que foi mais de 80% recorrem a clínicas, a comunidades terapêuticas, né? E eu vejo que isso é muito importante, né? Porque eu percebo assim, se nós tratamos bem, quando já chega, né, na questão do quadro que já está instalado, a doença, a dependência química, que eu acredito que todos aqui, né, saibam que isso é uma doença para a Organização Mundial da Saúde, quando isso já está instalado, quando nós temos um tratamento eficaz, embasado, nós ganhamos essa pessoa, esse paciente que saiu, que vai estar em recuperação, para colocarmos essa pessoa para trabalhar conosco nas comunidades, que vai ajudar também na prevenção. Então, uma coisa vai caminhar com a outra. A prevenção e as ferramentas, os equipamentos públicos, políticas públicas, para estar todas juntos para trabalhar a prevenção. Como eu disse, nas escolas, os templos religiosos, pelo que eu olhei na pesquisa, já fazem algum trabalho nesse sentido, mas nós precisamos intensificar isso na cidade, né? Olhando aqui para a questão dos bairros, eu vi que o Imaculada Conceição, Cataguá, Alto de São João e acho que Alto de São Pedro, quando foi perguntado
se eles conhecem algum tipo de ação social que informem sobre essa questão de dependência química, não tem. E aí, quando você vai olhar para o nível, para a quantidade de usuários de droga no bairro, é 100% dos que responderam, né? Então, aonde não há um trabalho de prevenção, há maior consumo. Então, se nós conseguirmos fazer um trabalho de prevenção nesses bairros, junto com escola, todas as ferramentas que nós podemos ter, né? Podemos inventar. Podemos criar coisas novas, né? A gente não pode ficar no comodismo. Nós temos muita energia, temos muitos jovens que conseguem perceber que isso é muito importante para a cidade. Então, eu percebi em toda a pesquisa que nos bairros onde não há um trabalho de conscientização antidrogas, há o maior consumo. Então, acho que são esses bairros que nós podemos e podemos dar uma atenção maior, podemos fazer algum tipo de trabalho, né? Então, eu vejo muito importante a questão da prevenção, principalmente nas escolas. Se nós chamarmos a atenção desses adolescentes nas escolas, eu tenho dado palestra normalmente para alunos de 8º e 9º ano, eles não sabem que isso pode causar uma dependência química, porque para eles, para o adolescente, dependência química é só o usuário de crack. Porque o usuário de crack, normalmente, ele marginaliza a cidade. Como o nosso colega falou, está muito escondido, as pessoas não querem falar de dependência química. Só que é um assunto muito atual, é um assunto que precisa ser falado e precisa ser olhado, porque essas pessoas estão sofrendo, né? Nossa cidade, ela precisa. Nós temos faculdades, temos empresas, temos indústrias, e que nós não somos uma cidade, né, sem recurso nenhum. Nós temos muito recurso, só que nós precisamos usar esses recursos, precisamos cuidar dessa adolescência, precisamos ter menos filhos do crack, por exemplo. Que quando nós vamos olhar, uma gama muito grande de usuárias mulheres grávidas, né? Já tem estudos aí da Organização Mundial da Saúde, que nós vamos viver uma geração de demência, se nós não cuidarmos disso o quanto antes. Porque as pessoas não têm equipamentos, não conseguem acessar alguns equipamentos para poder estar num tratamento. Eu acho muito pertinente nós trabalharmos juntos a questão prevenção antidrogas, junto com equipamentos para as pessoas que já estão comprometidas, equipamentos pós-tratamento, fazer um trabalho com todas as comunidades. Nós podemos olhar para as comunidades terapêuticas com um olhar diferente. Eu vejo que eu trabalho, sempre trabalhei com comunidades terapêuticas, consultório e em outras instituições, em que eu vejo que cada ser humano, cada indivíduo, dentro da sua necessidade, ele vai se encaixar em determinados tipos de tratamento, alguns na saúde mental, outras em clínicas psiquiátricas. Eu acho que nós precisamos ter a consciência que não podemos generalizar. Cada um vai se adequar em algum lugar e nós precisamos ter serviço de qualidade na nossa cidade. Trabalhar muito firme na questão prevenção, porque um adolescente hoje que não caia na droga, ele pode contribuir conosco muito forte para que muitos outros não entrem também na questão droga. E a questão do álcool também, que eu vejo que é muito forte. Tem muitos adolescentes que têm muito problema com overdose, né, usando muito álcool, refrigerante com destilados. Eles fazem muita mistura, principalmente com drogas sintéticas, né, LSD, êxtase, nas baladas, nos churrascos. E eles, verdadeiramente, eles não têm essa noção do quanto isso é prejudicial. Então, precisa de pessoas, de ações sociais que trabalhem nessa questão da prevenção, dando conscientização. Quando nós trabalhamos com os jovens, você pode ter certeza que um bom trabalho eles vão levar para casa deles. Eu tive alguns retornos das palestras que eu tive na escola, de pessoas depois que falaram, nossa, tal coisa que você falou lá na palestra, na escola, eu não tinha dimensão que isso acontecia com um adolescente, né? Então, uma pessoa, duas, numa palestra que a gente consiga alcançar, que vai levar para suas casas uma conscientização, para a gente já é bastante gratificante, né? E a gente já ganha aí grandes possibilidades. Então, nós não podemos ignorar a questão da dependência química na cidade. Precisamos trabalhar prevenção, equipamentos pós-tratamento, né? Como eu disse,
cada pessoa vai se adequar a alguma coisa. Nós precisamos ter diversos equipamentos para trabalhar com todos, porque uma vez que já está instalada a dependência química, nós vamos ter que tratar. Nós não podemos ignorar que existe crack, cocaína, tráfico dentro da nossa cidade. Né? A gente tem que abrir um pouco os olhos e perceber que as pessoas estão adoecendo. Né? Os adolescentes cada vez mais cedo entrando no álcool, porque em casa tudo pode, tudo está tranquilo. Comigo, os pais, né, têm muito essa visão de que não, mas comigo pode. É melhor beber comigo do que beber na rua com os amigos. Mas é claro que se dentro de casa ele pode, na rua ele vai poder muito mais. Então vamos trabalhar firme na prevenção, em todos os lugares que nós pudermos alcançar, em todas as ações sociais que nós pudermos estar aí firmes, enraizados, vamos criar mais projetos sociais para trabalhar com diversos tipos de diversas idades, faixas etárias, enfim. Nós precisamos fazer alguma coisa para que os nossos adolescentes não fiquem, né, à mercê de si mesmo, com tanto marketing, com tanta oferta que se tem. Né? E os nossos adolescentes, você pode perceber, na mídia, eles são o alvo. Porque o adolescente tudo pode, tudo quer conquistar, e para eles isso é tudo muito bom. É tudo muito prazeroso. E quem tem que chegar com algo, com a realidade para eles, são os adultos, os pais, as ONGs, quer que for o adulto que esteja ali sendo o cuidador. Né? Então, vamos olhar para isso e vamos cuidar dos nossos jovens, que nós precisamos, né, de uma Taubaté melhor, precisamos de um país melhor e precisamos parar com esse mito de que o álcool ele é algo inofensivo, porque ele não tem nada de inofensivo, ele só paga imposto, mas ele traz muito prejuízo, ele traz muito danos, muitas famílias estão sendo destruídas, muitas doenças psicológicas, muitas dependências, muitos filhos sendo... sofrendo violências, violência sexual, vivendo violência moral, violência emocional por conta do uso do álcool dentro dos lares, né, que nós encontramos que é a maior parte do consumo de álcool. Então, vamos abrir um pouco, né, para isso, para a gente olhar um pouco mais para isso. Ok? Boa noite. Obrigada. Eu convido o capitão Vanderlei Pereira, da Polícia Militar, para que fará a sua exposição. E é importante registrar que ele, o capitão é mestre e a dissertação dele de mestrado tratou do impacto da participação de adolescentes em atos infracionais, nos índices criminais e a atuação da Polícia Militar junto a outros órgãos públicos para minimização de consequências. Então, é importante que, com base na pesquisa que nós apresentamos, creio que o capitão Pereira ele vai fazer as suas considerações também numa espécie de um cruzamento de dados com o que ele tem aqui de fundamentação do seu trabalho. Obrigado. Boa noite a todos. Boa noite, vereadora Poliana, a pessoa de quem cumprimento todos os membros da mesa. Gostaria de parabenizar o professor doutor Luiz Carlos e sua equipe pelo trabalho. Isso com certeza contribui muito para a sociedade nesse trabalho conjunto, como a gente tem comentado sempre, né? Como a própria psicóloga falou anteriormente, me perdoe se fugiu o nome, Amanda. Realmente é um trabalho conjunto, sozinhos nós não conseguimos nada. Isso é uma fala minha constante, né? E tratando-se em termos de uso de drogas, né, sejam ilícitas ou lícitas, acho que até alguns quadros que foram mostrados ali, nós temos algumas questões que me chamaram a atenção. Eu até anotei aqui algumas soluções para evitar, né, algumas ações de alguns órgãos, operações policiais. Falando sobre operações policiais, que é a nossa área, né? E a área da Polícia Civil também, nós temos representantes da Polícia Civil ali, né? Nosso boa noite. A Polícia Militar, Polícia Civil, os órgãos públicos envolvidos têm feito operações diariamente. Agora há pouco tivemos notícia de mais alguns adolescentes apreendidos, né, envolvidos com tráfico de entorpecente. Infelizmente,
Eu creio que esse ano a gente vai aumentar a quantidade de entorpecente apreendido em relação ao ano passado. Que bom, né? Que bom. Menos drogas nas ruas. Só que também mais pessoas envolvidas, mais pessoas presas envolvidas com tráfico entorpecente, principalmente. É, com relação às drogas lícitas, né? Ditas lícitas, com relação ao cigarro, ao álcool, algumas outras pesquisas que nós já constatamos há alguns anos em outras palestras também, que começa com a bebida e muitas vezes ela é oferecida pelo próprio pai, né? Com crianças, efetivamente, com menos de 10 anos de idade, aquela espuminha, né? Ah, legal, o filhinho, né? Experimentar espuma, ah, o bigodinho, é. Só que não vê as consequências daquele ato. Então, realmente é um trabalho que começa pela família, pelo exemplo familiar. Isso não só no uso de drogas, mas em outras questões, né? Infelizmente, nós estamos vivendo uma séria inversão de valores. O certo passa a ser errado, o errado passa a ser certo ou aceitável, né? Não é assim que funciona. Nós temos que nos juntar e quebrar esse paradigma totalmente distorcido. É, com relação à pesquisa que foi feita, o impacto da participação de adolescentes em atos infracionais nos índices criminais e a atuação da Polícia Militar junto a outros órgãos públicos para minimização de consequências. Porque acho que seria utópico a gente falar em zerar, né? Zerar é utopia. Infelizmente, o crime e a criminalidade, né? A gente tem que partir para isso também, porque com o uso de drogas acaba gerando outros delitos, né? Diversos. Que começou, infelizmente, na primeira sociedade que a gente teve, né? Adão, Eva, Caim e Abel, e houve ali um homicídio, infelizmente. Só que a gente pode minimizar, sim. Minimizar com a atuação conjunta. Eu fiz um cruzamento de dados, numa resolução que a gente tem, que são publicados todos os dados, né, baseados em apreensões e prisões. Apreensões, quando se fala em apreensão de ato infracional, flagrante de ato infracional. Estou falando de adolescente, aquele que tem menos de 18 anos. E prisão, pessoas maiores. Eu não levei em consideração nem mandados de apreensão e nem mandados de prisão, porque muitas vezes decorre de inquérito, de investigação, né? Eu estou falando daquele ato que foi pego naquele momento. Então, esse foi o cruzamento de dados. E tirei uma média de 2010, 2011, 2012, 2013. Nós tivemos em Taubaté a média de participação de adolescentes, 35%. De cada 100 pessoas, né, apreendidas ou presas, 35 adolescentes nesses 4 anos. Enquanto que no estado, 24%, e no Vale Paraíba, 26%. Certo? Então, chamou a atenção, até 2013. Aí nós experimentamos, e a gente tem que falar em políticas públicas, porque isso influencia diretamente na segurança, e aí entra toda a sociedade, os anseios da sociedade, entra a Câmara Municipal através dos projetos de lei, né? Entra o governo municipal, governo executivo, né? Poder executivo, através da aprovação de projetos. Nós tivemos em 2014 uma redução para 32%, né? Nessa participação. Melhorou um pouco. Eu atualizei os dados hoje, até setembro, e até o momento, em 2014 tivemos 22% de participação, então houve uma redução drástica nessa participação. Em 2015 até setembro nós estamos com 32% de participação, 32%. Eu posso passar até posteriormente para a senhora, tá? E mostro como foi feito o cruzamento. Só que o que chama atenção também na pesquisa anterior e nessa pesquisa, alguns bairros, e a gente vê a região periférica, né, principalmente, eu comando a primeira companhia atualmente, e nós temos a parte alta, que é uma outra região periférica, que é a quinta companhia, e a região central, que é a quarta companhia. Na primeira companhia, hoje, nós temos a participação em 33%, 33,7%. E principalmente o quê? Tanto naquela média, né, dos 4 anos, tanto atualmente, a maior participação é no tráfico de entorpecente. Não no uso. No uso são poucos aqueles que são apreendidos ou encaminhados pelo porte de entorpecente, dito porte de entorpecente, né? A maior parte está envolvida efetivamente com o tráfico. E aí, dentro daquela questão que o professor citou, desculpa, eu não sou muito bom com o microfone, não.
eu colocaria outras soluções, né? Que efetivamente é a criação de oportunidades. Por quê? Um adolescente, hoje, ele vendendo entorpecente, e isso foi falado para o policial semana passada, né? Retornou de férias. Na terça-feira, o policial falou que teve uma apreensão na semana passada, e o adolescente falou assim: ah, senhor, eu... Chegou a falar para o delegado isso, né? Você trabalha? Eu trabalho. Eu vendo entorpecente. Não, trabalho formal. Ah, formal não. Chegou a falar isso para o delegado. É o trabalho informal que muitas vezes... O senhor, eu ganho R$500 por dia. Esse é o trabalho informal dele. Então, eu trabalho lá 3-4 vezes por semana, eu fico tranquilo. Eu vou curtir. Aí ele quer ter acesso àquelas mesmas coisas que a propaganda na televisão incentiva. Só que ele não tem condições. Mas isso tem toda uma base familiar que precisa tirar essa visão errada, que infelizmente também não tem. Por quê? A gente, infelizmente, está vivendo uma situação em que uma residência... Isso é caso verídico, né? Constatado por mim. Eu posso falar porque eu constatei. Eu não vou citar nome nem bairro, né? Eu numa conversa informal, fazer uma verificação, e aí vi ali, tinha umas 6 crianças e umas 3 mulheres. Eu brinquei, né? Poxa vida, hein, vocês? Além de fazer filho, né, vocês fazem mais o quê aqui? Ó, né? Dá trabalho. Não, a gente trabalha. Realmente, ó, dá trabalho, né, pra criar criança. Não, mas... A gente trabalha. Eu percebo que vocês trabalham, né? Mas ali tem 11. E ali tem 18. Uma casa que tem 3 cômodos. 3-4 cômodos. Só que tem a mãe e os pais. É uma outra questão também. Então, se a gente falar em valores, como é que está essa questão de valores? Como é que ele vai ter um exemplo a seguir? E, infelizmente, né? Não é pré-julgar ou condenar pelo resto da vida. Mas, infelizmente, alguns desses pais, e às vezes os pais mesmo, pai e mãe, estão presos. Como já foi, já aconteceu de verificar outros casos também. Ou alguns desses pais, que são irmãos de pais diferentes, também estão presos. Então, falta o quê? Falta a questão familiar e questão de exemplos também. Não porque se a pessoa cometer um deslize, ela não vai poder dar exemplo. Mas a questão é referência, tem que ter uma referência. Eu posso falar em referência porque eu sou um filho que fui criado sem pai. O meu pai foi embora de casa, eu era pequeno. Não tenho vergonha de falar isso para ninguém, não. Não tinha nenhum ano de idade, meu pai foi para viver com outra pessoa. Escolheu. Só que eu tive uma mãe presente e um avô presente. Então eu segui os exemplos, né? Como outras pessoas também podem seguir. Então, não é porque ele não tem um pai, mas a mãe tem que dar o exemplo. Infelizmente, né, como a gente já vivenciou em reuniões de escolas, né, como falou da questão do uso em escola, que também chamou atenção, escolas, universidades, aqueles números, nós temos situações que, eu observando, né, num evento, comentei com o diretor, né, o exemplo do cabelo, né, vocês perceberam o exemplo, o cabelo que o pessoal está usando isso aí, né? Nada contra penteado, mas até eu procurei estudar isso aí, né? De onde vem isso aí? Se a gente levar em consideração esse tipo de cabelo, que é cuia, ou sei lá o nome que eles dão, tem um nome em inglês, inclusive, né? Os soldados americanos, eles usam alguns tipos de cortes desse tipo, né? Será que não é uma preparação para a guerra? Até isso a gente tem que estudar o porquê daqueles exemplos, né? Daquele tipo de comportamento. E aí eu vi um menino que ele deveria ter uns 3-4 anos e um adolescente junto, são irmãos. E o adolescente já dava problema na escola. Eu comentei com o diretor que eu vi, ele falou assim, não, esse aí é problemático. Inclusive eu chamei a mãe para conversar e a mãe falou assim, né? Não, o diretor, mas a gente é do crime mesmo. Como é que tem exemplo? Né? Então, é importante... Até para resumir, é importante esses trabalhos, né, e essa conscientização da população, de forma geral, que se a gente não se reunir, se a gente não começar com o exemplo de casa, a gente não vai conseguir chegar a lugar nenhum.
primeiro é a união, né? A união para fazer o trabalho melhor. Não é só o trabalho de polícias que vai conseguir resolver. Tem a questão social, tem a questão de políticas públicas na área de educação, de saúde, e uma série de outras oportunidades que têm que ser geradas, né? O trabalho com esportes, isso a gente já passou algumas sugestões ao Poder Executivo Municipal, quando da sua entrada, várias sugestões por parte da Polícia Militar, né? Eu já tive um exemplo de trabalho na antiga FEBEM, quando estava fazendo o curso de Educação Física, eu sou formado em Educação Física também, né? E lá, antes de destruírem a FEBEM Imigrantes, a gente fez um trabalho lá com adolescentes, para tentar o quê? Que aquilo já estava um barril de pólvora, né? Então foi chamado, foi determinado pelo governador do estado, para que os estudantes de Educação Física, da Escola de Educação Física da Polícia Militar, fizessem um trabalho lá. Tinham quadra coberta, campo, e não faziam um trabalho. Que o quê? Também é uma válvula de escape. Ao invés dele buscar essa fuga, né, nas drogas, principalmente as ilícitas, né, que ele faça um trabalho voltado ao quê? De repente a gente consegue descobrir talentos. Se isso já tivesse sido feito anteriormente, com certeza essas Olimpíadas de 2016, nós teríamos muito mais talentos. Há um trabalho ontem, fiquei sabendo disso ontem, né? Uma reunião que nós tivemos com outros comandantes já aposentados da Polícia Militar, já coronéis, né? Pessoas que continuam trabalhando ainda pela sociedade na área de esportes, né? E a gente espera que isso gere bons frutos no futuro, né? Exatamente para tirar essa molecada da rua, para conscientizá-los e através também do trabalho em termos de esportes, que esporte é saúde, né? Em tese é saúde. Vamos esquecer a questão dos dopings, né? Mas esporte, em tese, é saúde. Então, a gente consegue, nesse trabalho conjunto, melhorar a sociedade, né? Então, mais uma vez, parabenizar o professor pelo trabalho. Parabenizar as pessoas que estão aqui, né? Muitas vezes fora do horário de trabalho normal, além do horário de trabalho. Parabenizar adolescente, criança que está aqui também, né? Que é o futuro do nosso país. Eu também tenho filhos pequenos. E eu procuro fazer o quê? Eu procuro trabalhar bastante, né? Estou com 26 anos de polícia, até 30 pelo menos, quero trabalhar o máximo possível para tentar melhorar um pouquinho o mundo, né? Mas eu vou conseguir mudar o mundo se eu trabalhar sozinho? E um exemplo que eu sempre faço, até o Galdino já ouviu fazer isso aí, né? O Galdino já faz um trabalho com o Proerd há muitos anos, eu incentivo e acompanho sempre. Sozinho eu consigo abraçar esse pedaço do mundo, só esse pedaço. Mas que isso não consigo. Se eu tentar abraçar um pedaço maior, vai escapar pelos dedos. Mas se a gente aqui se reunir e se der as mãos, com certeza a gente consegue abraçar uma parcela maior do mundo. E é assim que tem que ser. A sociedade organizada, as pessoas de bem, têm que trabalhar sempre pelo bem comum, para que a gente possa tirar o mal de circulação. Tá bom? Muito obrigado. Eu passo a palavra à assistente social Ana Regina de Oliveira Gama, que representa aqui o colegiado de organismos e pastorais sociais. Quer falar daí, tia? Pode ser, tem que apertar o botãozinho. Boa noite a todos. Cumprimentando aqui aos presentes aqui na mesa, né? Cada um contribuindo com a sua realidade e o seu conhecimento. Eu acho assim, quando a gente fala da questão da dependência química, questão das drogas no nosso mundo, a gente sabe que na história da humanidade a droga sempre circulou livremente, né? E por conta disso, aí agora a coisa atingiu uma proporção que está incomodando a todos, independente de classe, de raça, cor, né, nível educacional. E com isso, é claro, as igrejas também vêm se preocupando, né? Já é fato conhecido, a pesquisa mostrou que grande parte das pessoas que conhece algum tipo de equipamento, algum serviço, é
de cunho religioso. Né? Não só a Igreja Católica, como as igrejas evangélicas começaram a assumir essa parcela do tratamento, o pós, depois do uso. Né? E a recuperação é o que a gente vê, porque a gente tem vivência de trabalho dentro das comunidades terapêuticas, né? A gente vê o sofrimento é muito grande, tanto da parte de quem é usuário como da parte da família. Tá? E a gente vê também aquela questão de não é só ficar criando equipamentos que vai solucionar o problema. A igreja também olha para a questão da prevenção. Nós, enquanto componentes do colegiado de organismos e pastorais sociais, onde envolve diversas pastorais sociais, como pastoral carcerária, pastoral da saúde, pastoral da sobriedade, pastoral da criança. Então, é um organismo onde nós discutimos e nós estamos assim, revendo até a atividade em relação à questão da dependência química, que é algo que também assola o nosso público, vamos dizer, nosso público religioso, né? E nós temos que cuidar. O cuidado implica também na questão da prevenção. É a grande ausência que a gente vê, né, que a gente sente, é o trabalho de prevenção. Nós estamos no momento, enquanto organismo, colegiado, né, e organismo de pastorais sociais, discutindo e fortalecendo a pastoral da sobriedade, que é uma pastoral que tem muito esse trabalho de atuar no campo da prevenção e no campo do tratamento também, cuidar daqueles que estão doentes. Então, a igreja tem caminhado nessa discussão, a pastoral da sobriedade ela tem muitos anos, ela se enfraqueceu um pouco na nossa região, mas nós estamos já caminhando para uma discussão conjunta para que se fortaleça a pastoral, porque nós temos muitos casos que no dia a dia nós acabamos abordando, entendeu? Encontrando e detectando, né, nas nossas pastorais, nas nossas frentes de ações da pastoral. Né? Não só a pastoral, como também dos movimentos de juventude que tem na igreja. Então, é mais isso. Nós queremos aqui deixar uma palavra de que a igreja se coloca, qualquer igreja, eu estou falando, não estou falando só da Igreja Católica, embora eu esteja aqui representando um colegiado, se coloca assim como parceira, entendeu? Para esse tipo de ação, parceira no acolhimento, parceira na escuta, na orientação e nos trabalhos com família. Tanto que a grande força que existe dentro da Igreja Católica, né, agora falando da Igreja Católica, é o amor exigente. Tá aqui a nossa colega que faz parte dele, né, que está na coalizão também, fortalecendo essa discussão conosco. Tá? E também nas comunidades terapêuticas também. Então, é a parceria e a união. E união com as escolas, com os profissionais, tanto da área de saúde pública que nós temos aqui, como do setor privado. Porque já que é, vamos dizer, um problema de todos nós, de toda a sociedade, então nós temos que ser parceiros um do outro. Ver o que o outro está fazendo e não criticar, fortalecer e trabalhar em conjunto. Porque senão a gente não vai ver melhora nisso tudo. Tá? Muito obrigada. Eu passo a palavra à Tatiana Amaral Miranda, que representa aqui a Secretaria de Saúde. Boa noite a todos. Boa noite, vereadora. Obrigada pelo convite e parabenizo pela iniciativa, né? Hoje estou representando a Secretaria de Saúde e vim conversar um pouco sobre os equipamentos que hoje o município de Taubaté tem à disposição da população. Né, eu ouvi algumas pessoas falando, né, a pesquisa que foi realizada, acho importantíssimo, né, são dados realmente relevantes que faz a gente pensar na nossa ação
e como devemos abordar essa questão dentro do município de Taubaté, né, um município grande, porte grande, que temos grandes desafios, né, e a gente vê isso no nosso dia a dia. Bom, eu sou terapeuta ocupacional, né, de formação, tenho especialização na área de dependência química e saúde mental. Hoje eu estou na área administrativa da prefeitura, mas trabalho desde a minha formação com a área de saúde mental e dependência química. Então, sempre me vi envolvida nos projetos em relação à dependência química e à saúde mental. O município, em 2013, aderiu ao programa do CRAC É Possível Vencer, um programa federal, né, do governo federal, cujos municípios da nossa região são só Taubaté e São José, que fizeram adesão desse programa. Nesse programa, contempla algumas ações, né? Dentre elas, um centro de atenção psicossocial, que a gente chama de CAPS Álcool e Drogas 3, porte 3, né? Que ele funciona 24 horas, isso já está implantado no município. Ele funciona na Jux Teves, 184, não sei se todo mundo conhece, né? Se é aberto ao público. Como faz para chegar lá? Acho que isso é importante falar, até porque temos, né, audiência do público em casa. Sim, é porta aberta, você pode ir sem encaminhamento médico, sem ninguém, né, precisa encaminhar para você estar dentro do serviço. Lá você vai encontrar um atendimento médico, psicológico, de terapeuta ocupacional, grupos. É um atendimento multiprofissional. Ele funciona 24 horas, sábado, domingo, feriado, e com abordagem terapêutica, grupos e os encaminhamentos que se fazem necessário, ou para a rede básica, ou para, né, algumas internações, na nossa grande maioria, para o Hospital Geral, né, que hoje é a política do Ministério da Saúde, que esses pacientes sejam acolhidos dentro do Hospital Geral. E, sim, em alguns momentos a gente encaminha para a comunidade terapêutica, a gente tem parceria com algumas comunidades e estamos, né, tentando conversar a respeito disso dentro do município para que possa se tornar também uma realidade essas vagas em comunidades terapêuticas. Nós temos hoje o consultório na rua, né, que é uma van que hoje faz o atendimento multi também disciplinar na rua. Quem são atendidos? Na sua grande maioria são os pacientes que hoje estão vulneráveis, marginalizados, né, fora realmente da sociedade, não são os que chegam até os serviços de saúde. Isso nós temos nos dados. Hoje eu estou aqui com a equipe técnica do consultório na rua, do CAPS-AD, estão todos na plenária. Então, eles fazem abordagem dessas pessoas em situação de risco, né, de vulnerabilidade. E hoje a maior procura, né, quando eles vão abordar, a grande maioria, dependente químico, né, a grande começou com álcool, sempre a história de que o início, né, de tudo foi o álcool, não tem como, né, a gente, pelas pesquisas, por tudo que já foi estudado, o álcool é realmente a grande demanda, né, não tem, sim. Outras drogas vão aparecendo, a gente sempre fala de porta de entrada do álcool, realmente, ele é o que induz até o abandono da casa, né. Eu acho que depois a gente pode abrir as perguntas para a coordenadora do consultório na rua, onde ela tem dados interessantes para contar. Acho que esse consultório nos trouxe uma realidade que não chega até o serviço de saúde. Nem ao CAPS, nem aos postos de saúde, ele não chega. Né? E não começou em bares, shopping, não. Né? Por algum momento, alguma desagregação da família, isso com certeza as entidades religiosas que sempre estão, né, perto dessas famílias, vão poder dizer, por algum motivo ele foi para a rua. E ele não quer voltar? Na sua grande maioria, não, porque a rua tem um atrativo muito grande. Então, o consultório na rua, ele traz dados assim que nos surpreenderam, né? E temos o CAPS 2, né, que é um CAPS de transtorno mental, é o CAPS, né, o primeiro CAPS implantado no município, que atende os pacientes com os transtornos mentais e os pacientes dependentes químicos, os dependentes químicos que desenvolveram, né, uma comorbidade. Então, o CAPS 2 e o CAPS infanto-juvenil, que atende crianças e adolescentes e, inclusive, usuários de álcool e drogas, né, que também tem dados importantes. Depois que essa clientela hoje está chegando muito mais no serviço, está tendo uma procura maior, porque também houve, acho que, uma maior divulgação, né, acho que o maior trabalho de divulgação pelos meios de comunicação, pelos próprios serviços, né, da prefeitura. Desde que eu cheguei, a gente tem sempre, né, conversado, porque, assim, a saúde mental, que eu noto,
eu estou colocando a saúde mental no todo, tá? O dependente químico dentro dela, ela é pouco falada. Então, quando a Câmara promove uma ação dessa para se discutir, é o momento que nós temos também de mostrar os trabalhos que tem, não só no município, mas na região, e que podem fazer, sim, a diferença. Eu acho que são grandes espaços onde temos profissionais, assim, qualificados, na sua grande maioria especialistas, né, que foram estudar realmente a fundo, principalmente a dependência química, e estão qualificados para trabalhar e para ajudar essas pessoas, né. E o Infanto Juvenil hoje, ele tem tido uma procura muito grande pelos pais, muitas vezes a gente não consegue nem tanto ter o acesso ao adolescente, mas os pais estão indo, eu acho que isso é importantíssimo, trabalho com a família. Se a gente, né, acho que a base, se a gente não fizer esse trabalho lá na base, nós pouco vamos conseguir, principalmente com a criança e adolescente. Então, o CAPS infantil, hoje, ele tem uma demanda, de, assim, muito grande de procura e uma eficácia de tratamento significativa, né? O nosso tratamento, a gente se baseia, assim, realmente na não internação. Não é porque não precisa, nós nunca vamos dizer que, ah, não precisa, em nenhum momento eu vou utilizar isso, não. Mas a gente tenta trabalhar com ele na comunidade, com a família, inserido. Porque é muito mais fácil você ter a adesão da família quando você tem ele próximo. E você começa a mostrar para ela que pode dar certo, né? Que nós temos mecanismos e que a gente precisa dela ali próxima. Então, eu acho que vale a pena quem não conhece, que tiver, né, assim, o interesse, pode ir, o CAPS está lá, todos, os três, de portas abertas, inclusive o pessoal do consultório na rua, para que conheçam o trabalho, discutam, dê sugestões. Eu acho que isso é muito importante para o crescimento dos serviços dentro do município. E até o final do ano, né, nós já estamos aí, mas eu imagino que até o final de novembro, nós também vamos implantar a unidade de acolhimento adulto, né, que faz parte do programa do CRAC É Possível Vencer. E o que é isso, né, rapidamente? Ela é uma unidade que vai funcionar como se fosse uma república, vamos dizer assim. O usuário, ele fica no CAPS por um tempo, o CAPS 24 horas, ele funciona com um sistema, vamos dizer, de internação, né, o paciente pode ficar lá até 15 dias. Passando esse período, com todo o trabalho da equipe, com todo o trabalho da família e existindo uma vontade dele, a gente já viu que ele tá adequado, o uso para ele ainda é forte, ele ainda tem vontades, mas assim, ele tem perspectiva de vida, ele já tem um projeto, nós já conseguimos inserir ele na questão do mercado de trabalho, né? Nós temos uma parceria bastante significativa com, né, com a prefeitura nesse sentido de recolocação profissional, de curso profissionalizante. Ele vai para essa unidade de acolhimento adulto. Lá ele pode ficar até 6 meses. E é uma residência, então assim, ele tem livre-arbítrio, vamos dizer assim, para entrar, sair, passear, levar família. Vão morar até 15 pessoas dentro do adulto. E eles vão gerir essa residência com os cuidados básicos, né? A sua roupa para lavar, a sua roupa para recolher, a sua cama para arrumar, como se fosse uma república, com as suas responsabilidades da república e com um coordenador, né? Um coordenador do programa que vai estar ali orientando e mediando os conflitos. E até o ano que vem, isso para o começo do ano que vem, a gente abre a unidade infanto-juvenil, a unidade de acolhimento infanto-juvenil, que vai funcionar na mesma proporção. E aí nós temos conselho tutelar, juizado de menores, todo um aparato jurídico, porque nós estamos falando de crianças e adolescentes, né? E eles vão estar também inseridos dentro dessa casa com toda a nossa responsabilidade de retorno para a família. Então, nós estamos com uma expectativa muito grande dessas duas unidades que serão, né, abertas e que isso, com certeza, vai ser um ganho tanto para o usuário quanto para o município, né? E a perspectiva é que, dentro desse cenário, a gente consiga fazer com que retorne tanto para as residências quanto para o mercado de trabalho, realmente sejam feitas, né? Feitas as nossas idealizações, né, de que eles retornem e que o uso realmente fique em segundo plano, que não seja mais a grande chamariz da vida dele. Tá? Então, acho que é basicamente isso. O pessoal da equipe está aí para perguntas, né, quem tiver maiores perguntas, eles podem esclarecer melhor. Tá bem? Obrigada.
É importante destacar que nós insistimos bastante pela participação de vocês, da Secretaria de Saúde, porque nós, com a leitura da pesquisa, nós identificamos o seguinte, que quando as pessoas dizem que elas não reconhecem um trabalho por parte do poder público do setor da saúde, muitas das vezes a hipótese que eu tenho é que elas não se é dado a publicidade, a divulgação na proporção para que as pessoas conheçam e saibam aonde elas podem procurar essa ajuda. Então, aí, acredito que por meio de um planejamento ordenado, integrado com diferentes setores da administração, a gente possa dar uma maior publicidade dessas ferramentas, desses equipamentos, para que a população se apodere disso. Até porque é da população, é custeado por todos nós. Eu passo então agora a palavra para o Reinaldo Galdino, que preside a coalizão de Taubaté e também preside o Comad. E eu quero registrar a presença da Eliane Prado Marcondes, que é presidente nacional da Associação Pro Coalizões Brasil. Agradecer a sua presença aqui conosco hoje, com o maridão também, junto. Boa noite a todos. Muito obrigado pela presença de todos. Como foi citado, eu sou presidente da coalizão e presidente do Comad daqui de Taubaté, que é o Conselho Municipal de Política sobre Drogas. Quero cumprimentar a vereadora Poliana, que desde quando foi constituído aqui em Taubaté a coalizão, ela está na frente, parceira, porque a coalizão é parceria, né? Vários setores, né? No mínimo 12 para poder dar certo. E a Poliana está junto conosco. E também quero cumprimentar o capitão Pereira, que é meu comandante imediato nesse momento, né? Que está aqui presidindo a mesa também. Eu fiquei muito angustiado quando eu comecei a trabalhar com o Proerd, né? E a questão de todos os veículos que tinham em Taubaté, quando eu fui procurar, quando eu conheci a coalizão, através da Eliane, que está aqui, fico muito feliz dela ter vindo, quando eu fui procurar os dados de Taubaté, né? Todos os veículos, né? Até mesmo Polícia Militar, até mesmo o setor de saúde, Fundação Casa, Polícia Civil, Promotoria, juízes, e ninguém tinha os dados de Taubaté com relação aos problemas das drogas aqui em Taubaté. Nós não sabíamos quantas pessoas faziam uso de drogas. Através de uma pesquisa 2 anos atrás, a gente descobriu muita coisa. Graças a Deus, através da coalizão, esse braço forte, essa união de setores que, se eu começar a citar aqui, várias pessoas me ajudou. Principalmente o promotor Osório. Até ele se mobilizou dentro da cidade de Taubaté para que Taubaté tivesse dados, né? Porque como que a gente vai diagnosticar uma doença sendo que a gente não tem um diagnóstico? E hoje, mais uma pesquisa, muito obrigado ao pesquisador da Unital, mais uma universidade trazendo esses dados e o cruzamento desses dados. E muitas vezes as pessoas não dão em conta o que está acontecendo na nossa sociedade. Esse plenário era para estar mais lotado. As pessoas começam a se preocupar com a dependência química, com o adicto, quando está instalado dentro da sua residência. Mas não, nós temos que trabalhar na prevenção. Isso é um trabalho coletivo de uma cidade. Então, todos que estão aqui estão ligados diretamente a esse problema e está enxergando que nós devemos trabalhar em prevenção. É muito bonito os trabalhos que vem sendo efetuados dentro da cidade de Taubaté com a intervenção, até mesmo as unidades terapêuticas, porque eu estou atento, porque eu sou presidente do Comad, estou atento às unidades. Mas nós temos que trabalhar ainda muito mais na prevenção. A Cádica nos ensina, que é que nos comanda as coalizões
brasileira, que a cada um dólar investido em prevenção, você economiza 10 dólares. Então, por que será que é tão difícil a sociedade se mobilizar para que nós trabalhemos em prevenção? Então, hoje aqui é mais um pontapé para que a gente trabalhe essa prevenção dentro da cidade de Taubaté. Temos que ter veículos, sim, para o tratamento. Mas nós temos que, em primeiro lugar, conscientizar que todos os órgãos da cidade têm que trabalhar em prevenção. Não tem outra solução se você não trabalha a prevenção tanto dentro da sua casa, dentro do seu trabalho e dentro da sua comunidade. E se você não trabalha em prevenção, se você não é esta solução, você vai fazer parte do problema também. Porque não adianta você ficar assistindo os 10 mandamentos, uma linda novela, sendo que as coisas estão acontecendo na sua comunidade. E problema local tem que ser resolvido no local. Quem sabe o problema de cada comunidade é a própria comunidade. E muitas vezes a gente fica, né, com melindres de algumas associações de bairros ou alguns veículos que estão ali, a gente não vai saber o que está acontecendo. Muitas pessoas, quando eu falo, eu sou presidente da coalizão, mas aonde a coalizão fica? A coalizão está instalada no Lar Escola Santa Verônica, todas penúltima terça-feira do mês. Então, como a Poliana falou, nós precisamos trabalhar os veículos. A cada lugar que você for, você tem que falar que tem coalizões. A cada lugar que você for, você tem que falar os equipamentos da saúde que nós temos. E isso não acontece, a gente trabalha muito individual. E a coalizão não trabalha assim. Graças a Deus, aqui em Taubaté, a gente tem conseguido um trabalho eficaz. Eu consegui um feito inédito, o capitão sabe disso. Eu tive que brigar muito para colocar 120 jovens dentro do batalhão. Não é fácil. Não é fácil. É difícil. Mas, com a credibilidade, com a coalizão, com o PROERD que eu trabalho, eu produzi já esse papo reto com as tropas, 2 anos dentro do batalhão, gente. E não é fácil, porque eu acredito na prevenção e estou provando para os meus comandantes diretos e indiretamente, porque nós temos outras pessoas, apesar que eu tenho o comandante do batalhão, mas eu tenho o comandante CPI, mas eu tenho o comandante geral, para que as coisas aconteçam dentro da área de prevenção. Eu faço um trabalho de prevenção com o PROERD, mas eu tenho que dar uma resposta e tenho que produzir. E isso não é fácil. E há 4 anos eu venho gritando para que a gente se una, para que a gente faça, para que nós expandimos cada vez mais. Hoje, eu tenho jovens aqui que faz parte da coalizão, do grupo de juventude, dos grêmios estudantis. Temos ali representante que fez parte do Papo Reto. É difícil trazê-los? É difícil. Mas são jovens positivos que dentro da comunidade dele, dentro da escola, são protagonistas. E não é difícil. E muitas vezes a gente desiste muito fácil. Eu agradeço muito a Deus pelo trabalho que eu venho fazendo dentro de Taubaté e sendo reconhecido principalmente para as autoridades daqui de Taubaté. Algumas pessoas ainda resistem. Algumas pessoas ainda, vamos se dizer assim, olha, vê e ainda tem receio. Mas não tem outro remédio. O trabalho de prevenção é a única fórmula que nós vamos conseguir diminuir o problema do álcool e outras drogas. Essa pesquisa vem mostrar novamente, mais uma vez, que ainda temos que trabalhar muito. E a coalizão vai continuar trabalhando na cidade de Taubaté. A gente trabalha com mão de ferro. Está ali a vice-presidente,
né? A Sandra, que trabalha muito. É a cabeça pensante de todas as ações que nós temos. Mas nós temos que olhar para os jovens, trabalhar com os jovens. É humanamente, é a gente pensar assim, quando você olha na primeira pesquisa que nós fizemos na cidade de Taubaté, que o primeiro porre de uma criança com 7 anos. E muitas vezes, como já foi citado, oferecido pelo próprio pai. Como que essa criança vai chegar aos 15 anos? Com certeza vai dar problema para as polícias. Essa é a grande realidade. Mas enquanto nós estivermos pensando no meu quadrado, só no meu filho, pode ser que também estale dentro da sua casa, no seu neto, né? E até mesmo com o seu filho. Não tenho vergonha nenhuma de falar, sempre fui aquele cara linha dura, trabalhei no tático móvel, fui uma pessoa, até tem um sargento aqui que eu trabalhei com ele no tático móvel, fui pessoa linha dura, né? Trabalhei no policiamento, em vários policiamentos na rua, 21 anos. Mas nem por isso a droga não instalou na minha casa. Sofri. Sofri muito. Por isso eu levanto essa bandeira muito mais ainda. Quando eu comecei a levantar essa bandeira, eu não sabia do problema do meu filho. Mas, graças a Deus, está bem. E eu posso ainda mais ajudar os filhos das outras pessoas. E não vou desistir. Pode ter certeza absoluta. Enquanto eu tiver força, enquanto Deus me der condições de estar falando em público sobre o problema da adicção, sobre o problema das drogas em Taubaté, principalmente na área de prevenção, com certeza eu estarei aqui. E espero que todos que estejam aqui saiam daqui refletindo isso. Problemas locais são vocês que vão resolver. Cada um tem que resolver o seu bairro. Por isso que a coalizão trabalha assim. Dentro da comunidade, com a comunidade. E principalmente com os nossos jovens das nossas comunidades. Agradeço a todos. Muito obrigado. E espero que todas as falas sejam relevantes para a noite de hoje. E mais uma vez, Poliana, você é parceira. Muito obrigado. A pesquisa que o senhor fez, que o NUPES fez da universidade, vocês estão de parabéns também. Porque nós podemos cruzar esses dados, porque sem esses dados é difícil a gente trabalhar dentro de uma cidade. Parabéns a todos que estão envolvidos e parabéns a todos que estão aqui até essa hora, né? Porque não é fácil. Depois de um dia letivo de trabalho e a gente preocupado principalmente com os nossos jovens da nossa cidade. E é o que nós queremos. Uma cidade saudável, como diz a Ana, livre das drogas e da violência. Obrigado. Vou passar agora para a parte em que eu vou apresentar as perguntas que já foram encaminhadas por parte dos participantes aqui. E importante fazer esse registro da experiência de cada um que fez até a esse momento o uso da palavra com relação ao tema da audiência, que é a dependência química no nosso município, como um, de fato, algo que contribui para a compreensão do que cada um de nós aqui representa, do que cada um de nós faz com relação ao combate e às medidas preventivas com relação à dependência química. E o nosso objetivo também na audiência, além de apresentar a pesquisa, essas falas que compartilham, de certa forma, com toda a cidade do que tem sido feito, é organizar um documento com esse relato de cada um aqui dos representantes, para que, a partir disso,
a gente tenha, junto com a coalizão comunitária, que faz esse trabalho mesmo de fazer a coalizão de forças, apresentar uma proposta estruturada para otimizar mais esse trabalho. Para que mais e mais pessoas saibam que tem gente em Taubaté preocupado e fazendo algo para que a situação da dependência química tenha, né, um outro quadro, um quadro mais favorável à saúde dos nossos seres humanos que aqui habitam nossa cidade. Então, geralmente a gente leva de 10 a 15 dias para concluir, porque vamos rever toda a fita para fazer as devidas anotações, mas assim que compor, ele também é dado publicidade pela TV, pela Câmara Municipal de Taubaté, isso é público para todos que queiram ter acesso, até para como fonte de conhecimento, mas principalmente uma espécie de um diagnóstico do que se tem, de quem se propõe a fazer algo, para que a gente possa fazer mais e melhor e com mais eficiência, com resultado mais compensador e favorável à vida, que acredito ser o nosso grande objetivo, uma vida saudável, né? Bem, tem uma saudável e feliz, segura, né? Tenho aqui algumas... A sugestão que a Sandra, da coalizão, ela apresentou, é encaminhada a todos os representantes do poder público e à sociedade em geral. Seguinte, primeiro, então, nossa tarefa de casa, que funcionários públicos, também do comércio e da indústria, recebam informações e possam participar de ações concretas de prevenção em seu ambiente de trabalho, junto a profissionais de várias áreas, inclusive contemplando suas famílias. Que uma verba seja destinada a ações concretas de prevenção. Que todos os setores de Taubaté comecem a trabalhar com dados referentes ao uso de álcool e outras drogas, seja na escola, no ambiente de trabalho ou em festividades, como carnaval e outras festas. Que seja lançada uma campanha com apoio da mídia, das indústrias, comércio e demais instituições sobre a venda ilegal de álcool a menores e consumo indevido nas famílias. Então, eu comecei pela sugestão da Sandra, que está aqui devidamente registrada, porque nós temos aqui uma pergunta do Clebion Miranda, que é do Conselho Municipal do Idoso. Ele encaminhou a todos os representantes aqui, a todos os componentes da mesa. Mas, como nós temos duas perguntas também sobre a temática aqui da comercialização do álcool na cidade, endereçadas ao Capitão Pereira, então eu vou uni-las. Pode ser, Capitão? Então, a do Clebion é a seguinte: o que pensa-se sobre a bebida alcoólica ofertada aos já dependentes e abandonados à própria sorte? E que, por ser mais barato, a preço bem popular e acessível, aos mesmos vitimizados pela sociedade e as instâncias de governos e autoridades afins, já que são expostas no comércio, são visivelmente... aí ele coloca uma observação: tal bebida alcoólica, popularmente conhecida como pinga, é denominada pelos próprios dependentes como mais simplória, como metanol, bolinha e ou carotinho, isso? Corotinho? Ah, esse eu não conhecia, gente. Aquela barrigudinha. Ah, tá. Aí, nesse mesmo sentido, a pergunta da Ana Júlia dos Santos Freire, também ao Capitão Pereira. Os comerciantes que vendem bebida alcoólica, cigarros e outros, para menores, mesmo que seja errado e sem saber, ele acaba incentivando o menor à dependência química. Além da fiscalização, o que podemos fazer para isso acabar? Sabendo que a partir do uso de álcool, as pessoas começam a usar outros tipos de drogas, por que a lei não é mais rígida em relação à questão da pessoa que vai comprar a bebida,
apresentar o RG para saber se ela é menor ou maior? Essa pergunta foi encaminhada pela Francisca Maria do Nascimento dos Santos, também ao capitão Pereira. São essas três, capitão, para iniciar essa rodada de perguntas. Será que está bom o volume aí? O pessoal está ouvindo ou não? Liguei. O senhor está conseguindo ouvir? Tá. De uma forma bem geral, com relação à lei. A lei de venda de bebida alcoólica a menor, ela era contravenção penal, então mudou agora para crime, certo? Então houve uma mudança, primeiro ponto. Com relação à exigência da documentação, o próprio comerciante, ele tem que exigir essa documentação para confirmar se a pessoa é maior ou não. O que muitas vezes pode ocorrer é que o maior pode pegar, comprar essa bebida e fornecer ao adolescente. Esse fornecimento também é crime, certo? Tem que ser constatado. E sendo constatada qualquer dessas situações, seja a venda de bebida alcoólica por parte do comerciante a uma pessoa menor de idade, ou o próprio fornecimento, uma pessoa maior vai, compra e fornece para essa pessoa, tem que ser denunciado de imediato, né? Via 190 e solicitando a presença da Polícia Militar. Depois fala com relação, meio que genérico, né? Algumas ações, a gente faz algumas atuações em termos de operações bares, isso já é feito preventivamente. Até eu ia comentar anteriormente, para não me estender muito, nós, há alguns anos, eu acho que foi na última legislatura da Câmara, nós propusemos, né, através da Polícia Militar, que fosse feito, semelhante a alguns municípios, né, nós tivemos um exemplo clássico, que foi o município de Diadema, que ele conseguiu baixar os índices de homicídio, graças ao quê? À regulamentação do horário de funcionamento dos comércios, principalmente os bares, né? E houve uma redução substancial. E aqui foi tratado, à época, isso é uma crítica que eu faço, e eu faço em meu nome, não posso nem fazer em nome da Polícia Militar, capitão Vanderlei Pereira, né? Que trataram por outros interesses, né? Alguns talvez até comerciantes, a lei fecha bar. Não é lei fecha bar, foi colocada dessa forma, foi de forma assim, impactuosa, né? Na verdade, é para regulamentar, mas visando o quê? Visando o bem comum e não os interesses de um ou outro. Então, eu gostaria que fosse colocado novamente em pauta essa lei para que fosse regulamentado, né? O horário de funcionamento dos bares, dos comércios, por quê? Eu me lembro, quando eu saí da academia em 96, foi feita uma pesquisa por um... Na época, ele era ex-policial civil e fez um estudo a respeito... E que muitos dos homicídios, e eu posso falar, infelizmente posso falar em termos de homicídios, né? Que ocorriam, estavam muito próximos a bares, né? E aí a 200, a menos que isso, até 500 metros de um bar. Quando eu saí da academia, eu fui para a Zona Sul de São Paulo. Trabalhei na região do Capão Redondo, Jardim Ângela e Jardim São Luís. Fiquei de 96 a 2002 lá. Então nós tínhamos lá, infelizmente, os maiores índices de homicídio do mundo. Né? Morria-se mais do que em algumas guerras. A gente entendeu, né, no dia a dia, que tinha um grande envolvimento com o tráfico entorpecente. Entendeu o porquê também que esses homicídios ocorriam próximo a bares. Por quê? Porque numa rua, de um quarteirão assim, de uma pequena rua, muitas vezes buracada, né, nós tínhamos ali três ou quatro comércios, e muitas vezes irregulares, portinholas, que as pessoas, por falta de uma oportunidade, abriam ali seu boteco, né? Iam trabalhar irregularmente. Então, deixa de gerar um imposto para os poderes públicos, esse imposto vai reverter, deveria reverter e tem que reverter em benefícios à população, nessa questão de informalidade, né? E também a gente via muitas pessoas ali que passavam, às vezes, o dia, né, na mesa de bilhar, tomando pinga, né? A cachaça, a aguardente, seja lá o nome, né? O corotinha ou... É um recipiente de plástico, né? Arredondado, o pessoal chama de corotinho. Infelizmente, são tratadas as rodas de fogo, né? Porque muitas pessoas, aquelas marginalizadas, ficam ali na roda de fogo, né? E não produzem, aliás, produzem, né? Produzem coisas ruins para si próprio. Então, essa questão de regulamentar também acho que é importante, dentro dessas questões todas.
Lembrando que na pesquisa apresentada pelo NUPES, 72% das pessoas entrevistadas responderam que concordam com a regulamentação do horário dos bares, né, para que fechem às 23 horas. Então, é um dado muito interessante que pode nortear mesmo aqui até a produção nossa no Legislativo de Taubaté, no sentido de acolher esse apelo da população, dessas famílias. Outra... Permite só uma complementação? Desculpa te interromper. Eu falei sobre questão de leis. Na última reunião que nós tivemos aqui com a coalizão, né, falando também sobre drogas, nós trouxemos um projeto de lei, uma cópia, da Câmara Municipal de São Paulo, que houve um programa, né, no Fantástico, passou uma reportagem sobre o quê? Sobre o lança-perfume. Mas, na verdade, não é um lança-perfume, é um loló, né, ou outro nome que o valha. Eu até trouxe aqui, ó. Isso aqui é um catalisador, né? Ou alguns têm aí um anti-respingo de solda. O que, que o adolescente tem feito hoje, né? Ele pega, mistura isso aí com uma essência, coloca num litro de Coca-Cola ou outra garrafa, coloca numa latinha de energético e fica também cheirando. E muitas vezes, eu tenho imagens disso aí, a gente está fazendo um trabalho já, o pessoal da coalizão sabe, está fazendo um conjunto também, né? A gente está conseguindo diminuir. Imagina uma rampa dessa aí, né? Um adolescente, ele tem um barranco mais acima e ele cai e quase bate a cabeça, né? Porque ele desmaiou, perdeu a noção. E lá eles estão fazendo o quê? Essa lei para regulamentar o quê? O proibir a venda também a adolescentes ou a menor de idade, né? Infelizmente, compra-se por 50 centavos isso aqui. Só que isso aqui, ó, deve dar uns três outros tubinhos menores que eles dividem e misturam com outras coisas e é mais uma droga, né? Temos dissolvente que está sendo utilizada largamente. Outra informação que eu quero compartilhar com vocês é que a coalizão aqui em Taubaté tem a proposta de lançar uma campanha intitulada O Comerciante Legal, que ganharia prêmio por cumprir a lei e não vender bebida para menores de 18 anos. Então, conte com o nosso apoio aí para a gente poder ajudar nesse trabalho. E a prefeitura poderia ser uma grande parceira. E aí envolve, é claro, que todo o setor de fiscalização também para ajudar nesse trabalho. E aqui já a gente colocou. Gente, por questão do tempo, nós já, 21 horas e 10 minutos, nós combinamos até 21h30. Então, eu tenho duas pessoas que vão fazer o uso da tribuna e a gente pede para que use no máximo 3 minutos. Mas eu compreendo como sugestão encaminhada da Rita de Cássia e aí encaminho isso para a Secretaria de Educação, professora Márcia, que representa a secretária, professora Edna, dizendo o seguinte, a sugestão é colocar o assunto dependência química para ser discutido nas escolas, onde seria muito bom que tivessem palestras, trabalhando mais sobre o tema, alertando, mas que tivessem palestra pelo menos uma vez ao mês. Nós sabemos do trabalho do PROERD, mas ele é direcionado para alguns anos, né, do ensino fundamental. E seria interessante que a gente tivesse uma constância maior. Acredito que esse seja o motivo da sugestão apresentada pela Rita. Eu passo a fala, então, para o Lacava, que é investigador de Polícia Civil. Pode fazer uso, Lacava. Meu nome é Ayrton Fernando Silva Lacava, eu estou há 28 anos e uns meses na Polícia Civil. E assim como o Galdino também, já houve um período, né, Galdino, que a gente pegava pesado com o tráfico de droga, com os traficantes e tal. Mas eu fui percebendo ao longo dos anos, não menosprezando o serviço que nós fizemos. Nós tínhamos que fazer, vamos continuar fazendo, prendendo o traficante, colocando-os atrás das grades, mas efetivamente de... como é que eu poderia dizer... solução não houve, não houve. O jovem está entrando cada vez mais cedo na droga. Eu queria agregar alguns dados de tudo que foi dito aqui, é o seguinte, nós temos 17 mil quilômetros aproximadamente de fronteiras
praticamente abandonadas. No Rio de Janeiro se prende um fuzil por dia, que ele custa em média 70 a 80 mil reais. O tráfico de droga rola muito dinheiro. Onde rola muito dinheiro, a tentação é permanente. Se a gente não abrir os olhos, os jovens vão para a droga mesmo. E para tirá-los é difícil. O Galdino tem a experiência aqui, melhor do que eu. Então, eu tenho visto o seguinte, pelos casos que eu tenho contato, que as famílias, os pais, estão sendo pegos de pés descalços. Quando eles olham, quando eles dão conta, já foi. Então, temos que nos prevenir. Eu vi aqui nas soluções que colocaram, apontaram aqui, que colocaram assim, nas escolas e nas operações dos policiais. Mas eu achei faltou um dado, mas muito mais importante, é a família. Nós temos que tentar resgatar, não sei como, aí tem que ser as pessoas que são voltadas para isso, resgatar a família do jeito que ela era antes. O pai, a mãe, o almoço, se não der durante a semana, que é uma correria, mas o almoço de fim de semana, e observar o filho, não se observam. Quando vão observar o jovem, quando ele começa a andar pelas drogas, ele começa a ter um comportamento agressivo, as notas na escola caem, ele demonstra, pode ser aquela transformação de adolescente para adulto, mas ele deixa muito escancarado que está tendo alguma coisa errada. E muitas vezes, por incrível que pareça, a família não encara o problema. Ela fica fingindo que não está vendo. Ah, está rebelde, ah, não é bem assim. Então, não encara. Quando vai encarar, o problema já está... já se tornou grave, e aí para tentar resgatar é muito mais custoso. Esses dias eu estava na delegacia, agora, uma semana passada, chegou um pai e uma mãe. Os dois estavam abaladíssimos. Foram fazer a seguinte ocorrência, eu que fiz a ocorrência. Eu vim fazer uma ocorrência de desaparecimento do meu filho. Como que ele desapareceu, senhor? Não, ele está envolvido com droga. Eu comecei a reparar que ele estava diferente, muito agressivo com a mãe, com a avó. Comigo ele respeitava e tal. Agora, mais recentemente, comecei a encontrar drogas. Encontrei maconha e tal. E ele nos apresentou lá um ponto que é conhecido como ponto de LSD. Mandamos para a perícia, mas tudo indica que seja LSD. E aí o pai começou a não deixar o menino mais sair na rua. 16 anos, filho único, hein, gente? Filho único. O pai completamente abalado, a mãe, então, está acalmante, essas coisas. Aí... ele falou, olha, eu comecei proibido de sair na rua, falei, não vai mais sair, porque o pai não tem muita estrutura para lidar com isso. Quando chega nesse pé, eles não têm mais estrutura. Então, qual é o problema? Ele encara assim, não vai sair na rua, mas não consegue controlar. O pai sai para trabalhar, o menino vai para a rua. Numa dessas que ele chegou, o menino não estava, a hora que chegou, começaram a brigar. O garoto se revoltou, juntou as coisas, poucas coisas que ele tinha, porque ele já tinha vendido um monte de coisa, e sumiu para a rua. O pai, preocupado com a situação, foi fazer um BO de desaparecimento. Completamente abalados, os dois. Você percebia na face deles que eles estavam transtornados. Filho único, homem, estava totalmente transtornado. Então, tem que abrir os olhos, ficar atentos aos filhos, para não deixá-los entrar nesse meio. A gente vê, nós que somos policiais aqui, quem trabalhou na linha de frente aí sabe... é terrível. Você falou dos 10 mandamentos, né? É uma luta de Davi e Golias. Não é fácil, entendeu? Não é fácil. Era só isso que eu queria acrescentar. Boa noite, gente. Nós temos também uma sugestão encaminhada pela Maria José de se regulamentar por meio de lei a proibição de bebida, da venda de bebida alcoólica em lojas de conveniência. Imposto de gasolina. Então, é importante que se diga que há legislações que não demandam só do poder público local. A gente precisa observar também a legislação federal, estadual, porque aqui, no caso, trata da questão do comércio, de como o comércio é regulamentado no país. A gente leva essa sugestão e vamos procurar responder. Se puder depois deixar o telefone ou o e-mail, Maria José, para que a gente possa dar um retorno para você, nós agradecemos. Aí agora eu passo para as perguntas para a Secretaria de Saúde, para a Tatiana, que é a seguinte, foi Dinarlo, isso? Está aí?
Ah, tá lá, tá lá. Ele questiona onde que serão as casas de acolhida. E o seu Fernando Cursino, ele questiona se em Taubaté há centro de tratamento e internação para dependentes químicos. É, ele até colocou entre parênteses como o que se tem em Guaratinguetá, né, a Fazenda Esperança. Sim. Respondendo à primeira pergunta, a casa de as unidades de acolhimento, né, casa de acolhida, como nesse momento vai ser locação de imóvel, nós estamos tentando procurar uns imóveis centrais, né, que sejam próximos aos centros, com a facilidade, né, do ir e vir do morador. O adulto, assim, terminar essa, fechar o contrato e tudo dar certo, vai ficar na rua do Fórum. Eu não sei muito bem, não sou de Taubaté, então me localizo, mas, né, assim, na rua do Fórum Novo, tá? O Fórum Novo é bem na rua do CAPS Infantil, né? Então, seguindo o CAPS Infantil, que fica ali próximo ao Fórum Novo, ali será a unidade de acolhimento adulto. A infanto-juvenil ainda não temos um local definido, até porque os imóveis que nós temos achados, como se trata de uma locação por prefeitura, né, pelo serviço público, tem algumas implicações. Então, nós temos algumas dificuldades em encontrar os imóveis. Em relação à internação, Taubaté, né, o município de Taubaté, nós temos hoje as internações que são necessárias. Nós recorremos ao Estado, né, que são quem nos cede a vaga para se falar em internação. Então, eles vão, a grande maioria vai para Aparecida, né, Santa Casa de Aparecida, que nós temos leitos que atendem a nossa região. Em alguns casos, com comorbidades, que tem alguns transtornos mentais, a gente encaminha para o município de Itapira, que é o bairrão. Né? E a nossa grande expectativa são os leitos do Hospital Geral no Hospital Universitário, né, que vai atender também o nosso município. Em relação aos leitos em comunidades terapêuticas, como tem em Guaratinguetá, que o Frei Hans é uma comunidade terapêutica, quando necessitamos de internações, né, através de comunidades terapêuticas, sempre contamos com apoio de algumas comunidades locais e outras da região. E está em finalização de um projeto, né, terminamos um termo de referência para realmente aí o município poder fazer uma licitação. E a proposta é que tenhamos 30 vagas, né, dentre elas masculino, feminino, criança e adolescente. Porque nós vimos que não adianta a nossa grande maioria, a nossa maior procura é masculina, mas nós não deixamos de atender também. Temos hoje procuras, né, por mulheres e, né, como já foi falado aqui, a criança e o adolescente, a maior parte o adolescente, que porventura possa precisar de internação. A pergunta encaminhada para a psicóloga Amanda: quais seriam as estratégias de ações preventivas na visão dela? Foi bem falado aqui, né? Vou ser bem breve por causa do horário. A questão de, eu vejo assim, né, a questão de um choque de realidade na prevenção nas famílias, né? Estava até pensando aqui nessa questão de propaganda nos bares, o projeto de lei, mas acaba que fica um pouco contraditório, porque não pode vender no bar, mas dentro da minha casa minha família compra. O adulto dentro da minha casa está comprando, está consumindo álcool, está consumindo muitas das vezes drogas, porque temos muitos casos de adolescentes como o Pereira falou, né? Existem pessoas, né? Nós vemos aí muitas histórias que muitos, você vai perguntar para os adolescentes, onde está o seu pai? Ah, meu pai ou minha mãe estão presos, né? Então, há uma grande demanda dentro dos lares que não adianta comprar. Eu vejo que a gente precisa mudar muita coisa nesse país. Porque não adianta a gente entrar com um projeto de lei que proíbe que fechem os bares dentro do município, se dentro da minha casa eu tenho uma adega ou os meus pais consomem dentro de casa livremente. Então, é meio contraditório. Então, nós temos que trabalhar com a família num choque de realidade. Começar a trabalhar essas famílias e falar, olha, ou você quer seu filho preso ou você quer seu filho morto, como é que você quer? Né? Dar esse choque de prevenir, falar assim, olha, trabalhar muito os valores morais dessas famílias, né, como um todo,
aonde estão os valores dessa família, onde eu ofereço e eu prefiro que o meu filho beba comigo do que na rua. Eu tenho que preferir o meu filho não beber, porque eu não sei se ele é predisposto ou não a se tornar um dependente químico, porque a genética, ela conta muito, né? A Organização Mundial da Saúde coloca isso muito enfatizado, que a genética contribui muito para... se instalar a dependência química. Né? Então, a questão da educação, os pais têm a mania de terceirizar a educação dos filhos, as escolas, as igrejas e as demais autoridades. Então, o seio familiar é onde nós temos que focar e trabalhar bastante em cima disso, nos valores morais, educacionais e dar consciência para a família também, né? Que os pais são os espelhos, né? É neles que nós vamos olhar. Se eles estão fazendo... Se para eles não causa nenhum dano, então para mim também não vai causar. Então é pegar firme bastante realmente na prevenção dessas famílias na cidade e no país como um todo. Obrigada. Registrar a presença da Liana Palacios, que representa aqui, como ela é assessora, e representa o vereador Jofre Neto. Também registrar a justificativa da ausência do vereador João Vidal, porque a esposa dele foi dar à luz agora à tarde. Então, acho que o João Vidal já deve estar com um filhinho nos braços. Então, ele não está aqui presente por uma grande causa. Também eu quero registrar a presença do pastor Edmar aqui, da Igreja Wesleyana. Isso, né, pastor? É uma sugestão encaminhada do Manuel Antônio Domingues da Costa Neto, de, acredito também aqui, uma proposta de administração intersetorial, no meu modo de avaliar essa sugestão. A proposta é a seguinte: ser realizada uma parceria entre secretarias municipal de educação, de esportes, também diretoria de educação, para realização de jogos escolares, como também para observar talentos esportivos, criar escolinhas esportivas nos bairros. Com esse trabalho, poderemos diminuir a dependência química juvenil. O esporte de base é algo que nós temos assim, cobrado bastante do Executivo Municipal, um investimento maior na base, em quem realmente é de Taubaté, o jovem que é de Taubaté, para que ele consiga formar as equipes de alto rendimento, para que no futuro a gente não precise recorrer a atletas de fora, pagando aí salários astronômicos, né, para esses atletas, sendo que a gente tem talento na nossa terra e a gente pode estimular isso por meio de uma política adequada de esporte, de política pública adequada de esportes. Então, está aqui anotado e daremos encaminhamento. Passo a palavra para Lilian Loren Tonos, professora, e também é responsável pela comunidade terapêutica Fox Solução, que tive a oportunidade de conhecer na tarde de ontem. Boa noite a todos os presentes, à mesa. Gostaria de parabenizar a você, Poliana, pela iniciativa maravilhosa, porque precisamos disso, né? Precisamos muito. Eu trabalho já, convivo com esse problema de drogas há muito tempo, porque eu sou professora do ensino médio, e eu vejo os meus alunos, adolescentes, envolvidos com isso. Isso me levou a abrir uma comunidade terapêutica feminina. Eu trabalho somente com mulheres. Não é um trabalho fácil, é um trabalho árduo, mas é extremamente gratificante ao vermos elas saindo recuperadas. Outras pessoas, outras mulheres, né, que vão poder estar voltando para o núcleo da sociedade, o núcleo familiar, para os seus lares. Então, isso não tem o que pague, né? É maravilhoso. Acontece que para se ter uma comunidade, que foi muito questionado aqui, foi falado sobre isso, é extremamente complicado. Nós estamos debaixo de uma legislação penosa, né? Temos que seguir uma série de exigências que muitas vezes dificultam o nosso trabalho. Nós não podemos receber adolescentes, a não ser que seja por ordem judicial. E mesmo assim, quando eles chegam,
com a ordem judicial, nós temos que seguir uma série de regras. Então, o que a gente faz? Eu vejo meus alunos se acabando, isso me mata, mas eu não posso fazer nada, porque se não vier por ordem judicial, eu não posso receber. Eu tenho que fechar as portas, então é melhor morrer usando droga, né? Então, é bastante complicado isso. Nós encontramos esses obstáculos, né? Nós temos que entender, como sociedade, como pessoas, que isso é uma doença. O dependente químico, o certo é adicto, ele possui uma doença e ele precisa sim de tratamento adequado, competente, tratamento especial. Não é fácil, mas é possível fazer esse tratamento especializado. A recuperação desse adicto, ela fica extremamente comprometida quando ele não possui esse tratamento. As estatísticas mostram que 30% da população é adicta. É muita coisa. 30% dos lares estão sendo desfeitos, estão sendo destruídos. E aí eu fico pensando, o que eu estou fazendo? Qual é a minha parte? Porque muitas vezes eu penso, isso não vai acontecer comigo. Isso acontece com os outros, comigo não. Acontece. Pode acontecer na minha família, no meu vizinho, no meu parente. E o que eu estou fazendo? O que nós estamos fazendo? Isso que a Poliana está fazendo aqui é por demais importante, que nós temos que nos conscientizar desse problema, que 30% dos lares têm problema com adicção. Enquanto a postura de alguns órgãos não mudar, nós não vamos caminhar. É importante, sim, você ter as exigências, ter leis que amparem o adicto, mas algumas delas são hotel 5 estrelas necessitam. E não é assim que a gente consegue trabalhar. O fato de você dar um tratamento adequado com profissionais capacitados, isso já é maravilhoso para que aquela pessoa possa sair recuperada, porque é isso que nós queremos. Né? Nós não queremos ver lares desfeitos, nós queremos ver famílias unidas no almoço de domingo, né? No almoço do dia a dia, se possível, da janta, então, do dia a dia. Isso que é preciso. A sociedade está sendo destruída gradativamente e nós precisamos fazer a nossa parte. Então, eu gostaria, mais uma vez, parabéns, Poliana. Isso é por fundamental. Né? Nós estamos envolvidos e fazermos a diferença. Um grãozinho aqui vai juntando ali e ali, e isso vai sendo feito a diferença. Parabéns. Obrigada a todos. Hoje é mais assim, um passo na direção de compor uma estratégia de ataque para que a gente possa obter resultados melhores, como eu já disse. Eu vou passar a fala para o Vitor, que é do Grêmio Estudantil da Escola Professor Álvaro Ortiz. Ele também tem uma pergunta que ele vai responder, que foi encaminhada pela Francisca e pela Ana Júlia. A pergunta é a seguinte, Vitor, você como adolescente representante do Grêmio Estudantil, o que você acha que deve ser feito para mudar essa realidade dentro da nossa escola? Boa noite a todos, né? Eu acho que tudo isso para mudar o adolescente, eu acho que o melhor jeito é a palestra. A palestra ela é um jeito muito bom de fazer a cabeça do adolescente. Não só a palestra, mas atividade. Tem que ser coisas que ele goste, entendeu? O adolescente tem que gostar das coisas. Tem que trazer um conhecimento, tem que ser cultura, tem que trazer um prazer para ele, tem que ser legal para ele, porque senão não adianta, entendeu? Não é bom, não vai fazer diferença nenhuma. Acho que é isso, não tem muito o que dizer. Para mudar mesmo, tem que ser o adolescente, ele tem que pensar no que ele quer de verdade. E ele já acho que tem uma idade muito boa para saber o que ele quer ou não. E eu acho que todos os adolescentes sabem o que é errado e o que é certo. Eu acho que é isso. Eu, como educadora, eu penso que uma das coisas que nós precisamos fazer, investir mais, é no diálogo com o adolescente. É perguntar para esse aluno, o que você gosta? O que te faz feliz?
Qual que é o seu sonho? É por isso que eu acredito muito numa proposta que tem sido desenvolvida nas escolas estaduais de ensino médio, que é do protagonismo juvenil. Onde ali o aluno desenvolve um projeto de vida, ele tem o professor responsável que caminha junto nesse projeto. A gente já tem escolas em outros estados desenvolvendo isso desde o primeiro ano. E, claro, numa abordagem de escola integral, que é muito além da percepção do tempo integral, né? Mas é da formação integral desse aluno. Eu penso que essa pesquisa, perguntando o que o aluno gosta, o que faz ele feliz, pode direcionar, inclusive, as atividades desenvolvidas na própria escola, seja no horário regular de ensino, como também, como aqui em Taubaté, nós avançamos e muito na oferta de vagas em período integral para os nossos alunos, mas direcionar também nessas atividades. Por exemplo, eu tenho um relato, inclusive do vereador Neneca, de que há comunidades que têm buscado ter como atividade extracurricular, no contraturno, a capoeira. Nós temos, acho que, 4 ou 5 escolas com capoeira. Mas outras comunidades não desejaram a capoeira. Mas o que é interessante disso, com esse exemplo? Ouvir quem está sendo, né, assistido ali, para quem a gente oferece a escola em período integral. O que você gosta? O que você quer? Qual é o seu sonho? Dentro do que você sonha para a vida, o que a escola pode oferecer para que você alcance isso? De forma sadia, de forma generosa, de forma colaborativa também. Porque a conquista de um, gente, não é só de um. A conquista de toda a sociedade, quando alguém descobre algo, quando alguém conhece, avança no conhecimento. Então, eu penso que a gente precisa investir bastante nesse diálogo com os adolescentes, com as comunidades também, com a família. Cada vez mais eu tenho visto as escolas abrindo para as famílias, mostrando seus trabalhos comunitários. Quanto mais a gente puder investir nessa aproximação, na questão afetiva, eu acredito que a gente vai colaborar para reverter esse quadro que nos assusta muito. Eu tenho aqui uma sugestão do Evandro Salazio Solossi, mas do Evandro, que é de se colocar uma matéria no currículo das escolas municipais sobre prevenção de drogas, né? No ensino fundamental 1. E ele faz essa pergunta porque se diz muito preocupado com a nossa cidade e pensa que dessa forma a gente pode dar um salto de qualidade e despontar como uma cidade modelo no combate às drogas. Então, está aqui, a Márcia está aqui representando a Secretaria da Educação, a gente já tem também a anotação disso. A última pergunta, a gente já passou um pouquinho do horário, mas acredito que a gente finaliza nos próximos 10 minutos. Mas, Galdino, vou pedir para você ser bastante sucinto, que tem mais uma pessoa que gostaria de falar, que é o investigador Ricardo, né? Então, mas antes o Galdino responde para a gente. A pergunta foi encaminhada também por Ricardo. A prevenção, tanto a primária, secundária e terciária, seriam fundamentalmente para diminuir os casos de envolvimento com drogas? Com certeza. O trabalho de prevenção, se você colocar estatísticas nos países de primeiro mundo, essa pergunta seria até bacana se a Eliane pudesse responder essa pergunta, mas ela está lá, sentadinha lá, está quietinha. Uhum. Quando eles investem, quando a sociedade se mobiliza para diminuir o problema local, com certeza você vai conseguir resolver. O grande problema do Brasil é que nós não trabalhamos em prevenção. A gente espera acontecer primeiro para depois ir lá atrás do problema. Daí a polícia militar, polícia civil, todo mundo gosta de reclamar, mas a gente não faz esse trabalho que deveríamos fazer. E a mídia? Isso é o maior responsável, né? Como já foi falado, devassa, proibida, né? Verão. Como que a gente vai competir com isso?
trabalhando dentro da nossa casa, trabalhando no local, trabalhando nos bares, trabalhando, dando essa ênfase para as pessoas mostrarem o seu trabalho de prevenção. Agora, o que nós fazemos é ficar calado. Essa é a grande realidade. Nós estamos vendo tudo isso. Porque o governo não diminuiu. O jovem hoje em dia, pessoal, se vocês soubessem, típico. 3,8% hoje dos jovens entre 12 e 17 anos fazem uso do tabaco. Antigamente era 15%. Por que que diminuiu? O governo, muito esperto, porque estava gastando muito com internações, pessoas encostadas no INSS devido ao problema do cigarro, né? Ele fez essa campanha maciça 10 a 15 anos atrás. E o que que aconteceu? As crianças, eles olham aquele rótulo, né? Não pode aqui, não pode isso. Se eu fumar, vai dar um buraco no meu pescoço, né? Um câncer. O que que aconteceu? Hoje, os jovens, eles 3,8%, segundo o Sebride, né? Que é o que faz a pesquisa nas capitais, eles nos mostram que o trabalho de prevenção, ele é eficaz, não tem outro caminho a não ser o trabalho de prevenção. Agora, basta quando você quer. Quando o governo quis, ele diminuiu. Se o governo fizesse a mesma coisa com a bebida alcoólica, colocasse nos rótulos das bebidas alcoólicas, os acidentes de carro, as mães que são atropeladas, as pessoas que são mortas dentro de casa devido ao problema do alcoolismo, às vezes o cara nem é um infrator da lei, mas quando ele bebe, ele fica violento. Se colocássemos quantos acidentes com morte ou pessoas mutiladas devido ao problema do álcool, né? Que todo mundo fala do crack, mas o grande problema da nossa sociedade é o álcool, que traz um grande prejuízo. Então, eu acho que a prevenção, quando acontecer isso, o governo achar que ele deve fazer a mesma coisa que ele fez com o cigarro, com a bebida alcoólica, pode ter certeza absoluta. Daqui 10 anos, a gente está conversando novamente, vocês vão ver como vai diminuir. Então, o único trabalho que nós conseguimos diminuir realmente o problema local é a prevenção. Na sua fala me fez recordar quando a coalizão ela tem a Cádica, né? Que a sede é nos Estados Unidos. E quando eles estiveram aqui no Brasil, logo pela primeira vez, né, Sandra? O governador recebeu e assumiu alguns compromissos. E acredito que parte desse compromisso ele vai também avançando quando nós observamos há poucos dias o governador tributar mais, né, as bebidas alcoólicas. E claro que há aí o pessoal que vende bebida alcoólica vem para cima contrapor para que abaixe esses impostos. E o governo tem sido firme nesse sentido, como foi muito certeiro quando proibiu a questão também do cigarro. Demorou para prender, mas pelo menos houve ação. Então, é possível, mas realmente, quanto mais a gente puder prevenir, aprender com os problemas atuais, para que eles não sejam os mesmos, né, no futuro, e agir agora, é o melhor caminho. Vou passar a palavra para o Ricardo, para a gente poder fazer o encerramento. Boa noite a todos, boa noite aos integrantes da mesa. Bom, eu tenho uma certa experiência com a polícia, trabalho no Estado há 26 anos, e por 10 anos eu trabalhei na Delegacia de Entorpecentes. Na Delegacia de Entorpecentes, eu fiz parte de um programa chamado GAP, Grupo de Apoio à Prevenção e Educação. Durante esse período, eu realizei várias palestras aqui no município, dentro das escolas, indústrias e outros locais. Tanto que a vereadora Poliana me ajudou naquele tempo, né, com um programa de prevenção, né, fez até uma cartilha, né, naquela época, e foi muito valoroso essa ideia. Bom, o que eu gostaria de passar para os jovens, aproveitando aqui
a TV Câmara, eu acredito que eu esteja atingindo várias pessoas agora nesse momento, é que existe uma fórmula para não se usar droga. É simples. É falar não. A primeira vez que você falar não, no momento em que alguém for oferecer a droga, cria-se uma barreira. Se pela segunda vez falar não, essa barreira vai aumentar. Não haverá a terceira vez. E colaborando com a palavra do capitão, uma coisa que nós temos também que ficar atento são as substâncias que nós definimos como quase droga. Quase droga são substâncias que não estão presentes na portaria 344/98 da Anvisa, lá na família, lá na lista F1, onde constam as substâncias proscritas. A substância química que o capitão mostrou, nós consideramos como quase droga. Ela não é droga, porém, o efeito no organismo é devastador, como se fosse uma droga, principalmente as inalantes. As inalantes, quando usadas, ela não passa pelo sistema circulatório, vai direto para o cérebro. Pode causar uma intoxicação que muitas vezes pode ser irreversível e pode levar à morte. Então, são substâncias que necessitam, sim, de fiscalização do poder público. Certo? São essas substâncias que nós chamamos de quase drogas. Bom, devido ao tempo, não gostaria de estender mais, tem muito mais assunto. E posso também afirmar para os senhores que as apreensões relacionadas aos anos desse ano e o ano passado aumentaram e muito. Um exemplo seria a maconha, que o ano passado foram apreendidos em torno de 68.415 gramas, mais ou menos. A maconha, isso no ano 2014. Por enquanto, no ano de 2015, com estatísticas até setembro desse ano, sem contar as demais que estão sendo fechadas, nós já temos uma apreensão de 379.753 gramas de maconha. Aqui dentro tem as maconhas apreendidas pela Polícia Civil, Polícia Militar e Polícia Rodoviária Federal dentro do município de Taubaté. Bom, gostaria de encerrar devido ao tempo que resta. Muito bom. Bem, quando esse dado que o Ricardo apresentou, quando você volta lá na pesquisa que foi apresentada no início e você tem o dado de que 75% dos entrevistados dizem, né, que já viram algum tipo de droga com essa quantidade apreendida, fora que não é apreendida, então a gente confirma a gravidade do problema, que pode não estar na casa aqui de cada um que está aqui hoje presente ou de quem está nos assistindo, mas pode estar na casa de alguém da família ou do vizinho que está perto, está. Ou então na própria casa a gente às vezes não sabe, porque depois a polícia pelo menos acho que já deve ter vários relatos a respeito disso, do pai que não sabia, que estava escondido, enfim. O problema é grave, não é só de um, é de todos nós. Eu particularmente vejo que a maneira como o problema é da sociedade, cabe ao poder público promover cada vez mais espaços como esse para que a gente possa, com a experiência de vida de cada um aqui, com o trabalho que cada um desenvolve no seu setor, otimizar isso, cruzar essas linhas de atuação de forma que a gente tenha um resultado mais eficiente. Porque se fica, como o Galdino colocou, cada um no seu quadradinho e não fazendo de uma forma integrada, dialogada, você não consegue atingir, de repente, em proporção maior.
Então, a gente precisa olhar para isso e faço apelo aqui para que não só a Câmara Municipal de Taubaté, mas outros, outras instituições, o próprio executivo da cidade nos ajude promovendo esse debate, esse diálogo, para que a gente possa, de fato, somar forças e a gente possa fazer. Porque a sociedade já está cansada de discurso vazio. A sociedade, né, nós queremos atitudes. Então, nós precisamos fazer. E aqui, nós temos várias atitudes. O que nós precisamos é de estratégia para que essas atitudes, de fato, ajudem a mudar essa situação. Eu também, um outro apontamento que eu quero fazer aqui é que eu tive a experiência de conhecer a Universidade Cristã da Flórida, e eles fazem um trabalho com as igrejas do estado da Flórida devido à legislação do estado da Flórida nos Estados Unidos, de que as igrejas elas têm que ter a figura de um conselheiro, que é uma espécie de um psicólogo, não é o psicólogo, viu, Amanda? Ele seria abaixo assim do psicólogo. Mas por que que ele tem que ter a figura desse profissional? Para auxiliar em trabalhos como esse, visto que os dependentes químicos também buscam, lá também nos Estados Unidos, buscam o apoio nas igrejas. Mas você tem que ter a ajuda do profissional. E aqui, quero já colocar para o Odir, já deixo meu agradecimento ao reitor da universidade, o professor José Rui, que nos auxiliou promovendo as ações para que a pesquisa, né, fosse constituída, fosse feita, mas aqui já fica também um apelo para que a gente possa ter uma parceria com a Universidade de Taubaté, com o curso de psicologia, assistente social, e que faça uma parceria com as igrejas evangélicas, católicas, enfim, com essas instituições que têm já feito esse trabalho e muitas vezes carecem desse suporte profissional, e que eu acredito que, dada a característica da Universidade de Taubaté, da sua extensão comunitária, é dever também dessa autarquia municipal prestar esse serviço, assim como prestou ao fazer a pesquisa, que agora, apresentando esse diagnóstico, nos mostra onde que nós podemos atuar enfatizar mais força, né, do trabalho. Outro ponto que eu quero colocar para vocês também é a nossa preocupação aqui com a participação de adolescentes no crime. 35% em 2013, depois nós tivemos uma queda em 2014 e agora em 2015, 32%. Eu acredito que, por exemplo, um setor que que é um grande parceiro nisso do poder público para cuidar desses adolescentes e desenvolver esses adolescentes, o potencial deles, é realmente a educação. Por isso que eu acredito nas escolas que promovam a educação integral. Logo que iniciou o quantitativo, né, a abertura de vagas no ano passado, nós tivemos vários problemas, vários pais reclamando, enfim, relatos até mesmo de funcionários, porque se criou, a gente reconhece o objetivo de acolher essas crianças, mas numa situação ainda precária de estrutura naquele momento, que gradativamente a gente tem acompanhado, né, tem apresentado, levado isso ao prefeito. Às vezes eu sinto até que tem gente que fica chateado, porque eu sou insistente nisso, porque, gente, não adianta nada oferecer mais o mesmo. Se a gente vai oferecer mais tempo para essa criança, para esse jovem na escola, como o Vitor colocou aqui, tem que ser uma escola que esse adolescente, que essa criança goste, que ela ame, que ela acorde de manhã e fala: que bom que eu tenho escola hoje. Então, todas as vezes que nós fizemos aqui os nossos apontamentos para melhorar o que nós ofertamos, viu, Márcia? Nós fizemos nesse sentido, reconhecendo o esforço do poder público de acolher esses jovens para garantir a eles segurança, desenvolvimento, mas também os nossos apontamentos no sentido de qualificar cada vez mais esse trabalho, para que ele seja eficiente, para que ele realmente dê o resultado que a nossa sociedade precisa, para que lá na frente
daqui a alguns anos, a gente não tenha 32% dos nossos adolescentes, né, envolvidos com o crime. É muito alto esse índice, é assustador. Eu tenho, por exemplo, uma filha adolescente. Vocês imaginam, de cada 10 adolescentes, acredito que tem vários pais de adolescentes aqui. De cada 10 adolescentes, nós temos 3,5. Seria essa a proporção? 3,5. Não seria de cada 10 adolescentes, de cada 10 pessoas. De cada 10 pessoas, né? Maiores e menores. Entre maiores e menores, seria então 3 seriam adolescentes. É muito grave isso. A gente não pode fechar os olhos, a gente não pode achar que esse problema não nos pertence, que ele não está na nossa casa. Se ele não está na nossa casa, ele está batendo na casa de alguém. E pode ser alguém da nossa família e pode ser, muitas vezes, a nossa própria casa. Não dá para fechar os olhos. E agradecer, então, a participação de cada um de vocês. Nós ultrapassamos 20 minutos do combinado, mas acredito que a causa que nos faz deixar as nossas casas para estarmos aqui hoje, ela justifica essa nossa permanência até esse momento. Nós pudemos conhecer aqui, acredito que muita gente não conhecia o trabalho de muita gente aqui. Pudemos divulgar, usar da TV Câmara, é esse o foco da TV Câmara, né? A gente dar publicidade ao que acontece no nosso município. Nós pudemos usar hoje a TV Câmara para estender o que tem acontecido via coalizão, via Polícia Militar, via Universidade, Secretaria de Educação, o trabalho de psicólogo, o trabalho de pastorais das igrejas, o trabalho de Grêmio Estudantil, o trabalho da Prefeitura Municipal de Taubaté por meio da Secretaria de Saúde, trabalhos de clínicas, comunidades terapêuticas, enfim, da Polícia Civil também. Nós pudemos conhecer um pouquinho de cada. E agora a nossa missão é compilar essas informações de forma a contribuir com a coalizão, que foi a que iniciou esse trabalho de solicitar a pesquisa e que toca isso com muita dificuldade, eu sou testemunha disso, mas persevera, é insistente, não desiste nunca, não pode desistir. Compilar, então, isso que nós colhemos hoje e propor uma estratégia, né, de ação para melhores resultados, resultados mais dignos, que tratem da vida, das vidas que aqui nós temos na nossa cidade, com o devido cuidado, com a devida responsabilidade. É isso. Eu agradeço, então, em especial aqui a todos vocês que estão conosco no plenário, na galeria, e aqui aos participantes da nossa mesa de trabalhos. Vou iniciar pelo Vitor, do Grêmio, lá da Escola Álvaro Ortiz, professor mestre Odir Guarnieri, pesquisador do NUPES, também leve nosso abraço ao professor Trajano, e enfim, ao reitor, que foi muito solícito ao nosso pedido. A psicóloga Amanda de Alcântara Nascimento, também a professora querida Márcia Elisa Godoy dos Santos, representando a professora Edna Chamon, secretária de Educação. Capitão PM Pereira, comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar, quero parabenizar pelo seu trabalho, dissertação de mestrado. Não é fácil, já passei por isso. Mas é muito bom, gente. Eu sempre incentivo as pessoas, quem puder que faça. Eu acredito que a ciência ela tem muito a colaborar com o poder público, porque ela norteia as ações, né? E a assistente social Ana Regina Gama, que representa o Colegiado dos Organismos e Pastorais Sociais da Igreja Católica, ao PM Reinaldo Galdino, presidente da Coalizão Comunitária Antidrogas, a senhora Tatiana Amaral Miranda, gerente da área administrativa. Quero agradecer também aos funcionários da Câmara Municipal, em especial a minha equipe que está aqui comigo, forte, unida de trabalho. Não, o pessoal tem virado, às vezes, dia e noite. Mas é bom, a gente esse o nosso compromisso. E de todos os presentes, eu vou agradecer agradecer as mulheres que estiveram aqui conosco, na pessoa da Débora Meico, que
tem feito aí um trabalho com o pessoal dos Amigos do Bem, muito interessante. E aos homens eu vou agradecer na pessoa do Ronaldo Franco, que também é policial e sabe muito bem desse problema que envolve a questão da segurança pública. A todos os telespectadores, também os nossos agradecimentos. Muito obrigado e vamos trabalhar.